Ora bem, maltinha boa, vamos agora fazer umas partidinhas de GTFO, ok? Vou jogar com o meu mano, o Reito. O Skull acho que também vai participar agora, ok? Ele vai fazer uma live extra, portanto vai ter a perspectiva dele e eu vou ter a minha. Portanto, isto depois vai estar disponível no YouTube. E pronto, vamos ver se passamos mais um dos mapas que a gente começou, pronto, a experimentar. Já sabem que aqui o GTFO nunca é igual, ok? A gente está a jogar agora. E o A1 deste dia não é o mesmo daqui a um mês, ok? Está tudo alterado. Portanto, os developers fizeram aqui um trabalho excelente, que está sempre a mudar, vão sempre a alterar coisas. Portanto, é tudo uma incógnita. Nunca se sabe o que é que se vai jogar quando pegamos num dos mapas deste jogo. Por isso, maltinha, eu estou cá, estou agora só à espera do Skull e do Reito, que devem estar já aí a falar aí no chat. Portanto, eu vou arrancando o jogo. Daqui a pouco o meu mano entra aí. O Skull também fala. As tantas, como eu fiz uma asneira muito grande na última live, que foi morrer. Morrer no tutorial. Eu desta vez não vou morrer no tutorial. Enquanto eles não vêm, ou melhor, enquanto o irmão não está disponível, eu acho que vou fazer mais um bocadinho. Vou ver se não faço asneira. Eu acho que eu, outra vez não carreguei. É qualquer. Yeah. Espera aí, não estou a ouvir. Aí? Fazer asneira que é bonito. Estás a ouvir? Tô, eu tô a ouvir. E tu? Sim, está tudo. Ah, pronto. Maravilha. Eu já estou dentro do joguinho. Mas o Dani também vem? Sim, ele também vem. Vamos morrer todos. Não, por acaso até o Skull até pensa bem, pá. Ainda tem uma cabecinha mais ou menos no ponto para jogar isto. Senhor Jardi, estás-nos a ouvir? Claro, claro que sim. Ah, afinal, o senhor Jardi Golamos já está aí também? É. Já estamos todos. Jardim Jardi Golamos, Golamos e o fogo. Reito também. Pronto, manda-se os Estamos invites. todos. Manda os invites para a gente. Opá, Vamos eu jogar avisei a ali um. malta. Avisei a malta no meu chat com quem eu vou jogar. E opá, esqueci-me foi de colocar a bolinha no canto do ecrã a dizer que vai haver muito sangue e muitas mortes. E prontos. E opá, eu tenho a ambulância à espera, na saída da prisão. Para nos vir buscar. Vamos jogar o B1, não é? O cargo. Em princípio, sim, peraí. Estou bem muito baixo, ó Daniel. A quem? A mim? Vai ao Discord, às tantas baixaste-lhe o volume porque ele mudou de micro e agora está com um som normal, como uma pessoa normal. Pois. O meu micro era potente, meu. Porque antigamente o Skull a falar era um berro do caraco, meu. A malta tinha que às vezes baixar-lhe o microfone, Mas isso não é do micro, é mesmo dele. Não, mas o meu outro micro era mesmo potente, aquilo. Coitado. Foda-se, meu. Tem piada, meu. Então, houve uma altura que tive a polícia de intervenção aí à porta a pensar que era eu que estava a causar um tremor de terra de 7,5 É, pois, claro. e eu estava a cantar na casa de banho com o microfone. Mas deve ser isso, Rui, porque ele agora está com um som normal. Eu antigamente também tinha que baixar um bocadinho, que ele tinha um som muito alto. Bem, eu gostei imenso de jogar o A1, Unit 23, porque, epá, correu mesmo bem. Jogámos mesmo muito a fixe e descobrimos ali umas artimanhas do jogo. A parte do sniper, lá com os dois bigalhões, em que Rui, mataste-o ao longe enquanto o outro estava a dormir e nem sequer piou.
Muito bom. Ah, já. E, opa, e fizemos aquela cena do alternado, bater alternado também num, logo naquele que estava no meio da sala. Pá, para mim foi top. Foi mesmo top. Por isso. Aí. Engraçado, aparece logo aqui que o Rui está a host, olha, já consigo entrar no canal dele. Yeah. Muito bom. Mas Assim. isso é onde? No matchmaker? Tu quando entras para o jogo, não é? E vês aquela zona, aquela árvore dos cenários que podes escolher, vais ver que tens um unfriend hosting. Sim, E tá aqui, tá. e ao carregares nele, Ok, yeah. vês que o Raito te fez uma sala. Pronto, já estou a entrar. Está mesmo muito fixe, meu. Por acaso está um Olha, pormenor. por acaso não tinha reparado nisso. Ah, gostei imenso. Agora só estou a escolher aqui os Pois. boosts. Depois não chegaste a ver a hora. Oh, Sumnor, porque eu adormeci, meu. Eu estava no sofá a ver-te jogar e adormeci. É sempre simples, com o mínimo de preparação. Só joguei um jogo disso. Nada. Bem, aqui o GTFO, tu tens que fazer a missão, sobreviver e pisgar-te. Tens de estar atento, tens que ler o que é que te diz para fazer e é fazer. A gente vai tentando explicar. Volto Ora, com os. Special Ammo, Action Resist, não quero. Special Damage, Shot, não. Yeah, pode ser este. Pronto. Bold Boosts, tenho. Isto aqui, os Damage. boosters, ainda está da mesma coisa, só afeta a pessoa que está a ativar. Só afeta a Acho que pessoa que sim, está a é. ativar, sim. E gastas nesta jogada. Sim. Só para esqueceres. Pronto. Deixa-me só ver aqui o apparel no stand. Espera aí. Ah, que é só para eu confirmar aqui uma cena que eu. Ah, ok. Espera aí, que eu estou aqui a mudar aqui umas coisinhas. Eu já mudei tudo que tinha para mudar. Tá? Eu. Pronto, olhem, eu já estou preparado. Ok, bora. Eu não vou levar nenhum booster. Vamos lá. Já estou preparado. Epá, vocês não levem a mal se eu de X em X segundos fizer mute se estiver a responder a alguém. Para não estar a responder com vocês aqui todos a falar, para não fazer confusão. Sim, é na boa. É óbvio que se De for durante preferência, jogada, não faço isso. sim. Mas não há problema porque este jogo também é um jogo que requer um bocadinho mais concentração, a gente acaba por não estar a Sim, falar muito muito. silêncio, sim. Não, esquece. Olha, eu não gosto daquele bot, meu. Eu já não me lembro como é que se joga isto. A morrer todos. Lembras-te, cara? É, estou baixado. Estou baixado. Obrigado, Duarte, pelo follow. Estou baixado, estás pronto, fazes menos barulho, ou melhor, por exemplo, quando eles estão a fazer aquele soluçar, como estás abaixado e quieto. Não, eu isso sei, só não me lembro é as teclas ao certo. Eu vejo já. Não, Olha, já mas vejo. vou-vos já avisar, não devíamos ter trazido este bote. Ele é o bicho, ele vai se virar contra nós ao fim. Ah, pois é. Do Alien vs Predator. Não, do Alien mesmo. Pois, do Alien, É. yeah. Pô, Sempre que estamos. há um bicho, é para dar barraca. Nós ainda estamos a descer.
É, porque é uma mina funda esta. Deve ser o Dani Gallagher. Alto. Ah. Oh. Por acaso, se alguém está a lagar, não sou eu. Como é que tu sabes? Porque eu acabei agora de ver. E onde é que tu vês o lago? Está tudo no green. Não sei se está. Olha, já estão gajos ali, meu. Ah, yeah, pois estão. Este... Três. E há cargo brutal. Bem, não te esqueças daquela situação da lanterna? Que a luz também atrai-os? Eu já nem me lembro qual é o botão da lanterna. É o F. Se há alguma coisa que te lembres? É um belho, meu. O gajo tem que os matar. Puta que te pariu. Vamos lá. Muita calma, gente. Agora não é para estar a falar muito. É o essencial. Vejo minha mãe. Manda-os em mim. Caso curto mesmo este jogo, é bem mortal. Pá, correu tão bem no último jogo, meu. Jesus. Olha, eu vou ali matar os três e já vem. Faça a janeira, né? Eu curto muito, muito mesmo. Bem, bro, olha, tu deves conhecer um bocadinho mais daqui do V1, desta versão. Eu não conheço não. Um carago. Ainda não joguei. É não? Não. Ok, olha, nós temos quatro. É, estão três aqui à frente e um do lado esquerdo. Nós podemos matar estes três, na boa, sim. E ficamos livres. Deixa eu tantas, vou-me afastar. Tens aí uma. Tem aqui uma mão. Tens aí uma ao lado direito. Esperem aí que eu vou tentar matar este aqui. É da portuguesa Camelo do Mela. Porra, assustei-me, meu. Ei, malta, peraí. Raio, tu ficas com o do meio. Eu vou lá que ele está de pé. Espera, deixa-me posicionar neste. Vou ver se consigo matá-lo. Espera aí. Eu já estou posicionado, eu vou matar. Deixa-me só ver eles. Eu já vos digo. Esse aí à tua beira podes matá-lo. Já devia estar morto até. Oh merda! Acordaste. Então meu. Olhei. Sorry. Foda-se. Não bebes mais, cara. Caralho, não tem nada a ver com beber, meu. Puxei mal o... Não mentas. Trouxeste outra vez a... É mesmo fodido. O taco de beisebol pequenino. Não. É exatamente. Um jardim lá embaixo. A gente vai ter que levar esta cena. Yeah. Mas era melhor fazermos recon à zona e saber para onde é que temos que levá-la primeiro. Sim. Jardi, salta. É uma escada, meu. Ah, chunga. Está altamente este cenário, gente. Ia-te dar com o martelo para ver se dava para empurrar. Main objetivo. Pick up and carry the neonate to the person. Zone 96. Use information in the environment to find zone 96, of course, claro. Explorar esta zona. Está mesmo fixe, malta. Porra, vou adorar isto. Não há nada para aqui. Está aqui uma caixa, mas não tem nada para apanhar. Ok. Está aqui uma abóbora. Como é que é? Levamos esta treta connosco mais um bocadinho para a frente e depois pousamos no chão? É assim, como a gente está... Pronto, já vimos que não temos aqui muito mais sítio. Eu também concordo que a gente... posicioná-la um bocadinho mais à frente. Vamos só ver ali onde matámos os gajos se tem algum espaço, né? Ou alguma cena para... para fazer e puxamos isso para a frente. Até, pronto, eu já vou pegar aqui no ceneiros. Já vou levar para aí. Não custa nada. Estou aqui a dar a volta a ver se tem... Não, está limpo. É? Ok, eu pusei aqui no chão. Nós temos aqui
uma porta que está fechada, não é? Já. Yeah. Ai, dá, espera aí. Olha, tem aqui medkit. Olha, dá para abrir esta porta também, gente. Mas eu não vou abrir já. Tenho aqui um medkit, se alguém quiser. Convém levar. Uhum. Sempre que forem para gastar alguma coisa, vê sempre no tab como é que está a malta, porque uma boa gestão e a gente consegue. É sim, este medkit só tem 20%, significa que só tem um refill. Oh yeah. Mas não gaste já. Nós ainda temos bastante. Ora, eu vou abrir aqui esta portinha pequenina. Aqui, para mostrar ao pessoal que fui a fazer hacks à CSI. Um monte de janelas a abrir random. Oh Rui, eu partilho o teclado contigo. Yeah. Hack desse lado, que hack deste. Isso foi no CSI, não foi? Foi. Yeah. Que palhaçada. Está aqui um classe 3, gente. Para vocês saberem. Está aqui um classe 3. Está ali gajo, slippers. Malta, eu não estou a ver a parte de baixo. Tem ali um classe 3 e tem aqui outra porta de classe 3 também. Mas segundo o mapa... Encontrei um artefacto e tem aqui ammo pack. Eles estão ali, eu estou aqui. Vê lá. Está aqui um sleeper. Se ele estiver sozinho, eu vou limpá-lo. Deixa-me só subir aqui estas escadinhas. Para ter a certeza que o gajo está sozinho. Ok, ele está sozinho. Malta, eu só estou aqui a fazer um recon, atenção. Olha, este está mesmo a dormir, já não vai acordar mais. Mais um gajo. Foda-se, assustei, meu. É, antes eles não derretiam assim tão barulhentamente. Está? Acordaste alguém, Jardim? Não acordei ninguém. Matei um gajo. Não? Agora, quando bates, fica a música e depois desaparece. Ok. Fica só a música quando fazes trigger do gajo. Mas como mataste, acalma. Exatamente, é isso. Ok, este já matei. Skull, tu tens aí um pé e tenho aqui um de pé aqui ao meu lado. Queres limpar estes dois? Já fica? Sim. Acho que só são dois. Tem ali um lá em baixo, mas está longe. Podemos matar estes dois na boa. Sim, eu posso matar este, que está longe do teu. Sim, pois é, pois pode. Só deixa eu adormecer outra vez. Aí. Já. Estou a ouvir barulho, está algum acordado? Já, yeah, apareceu. Está ali um em baixo. Acordou. Legal, já. Está aqui em baixo. É. Yeah. É só um? É. Ah, é meu. Como é que ele acordou? Não sei. Estranho. Estava tão afastado. Yeah. É mesmo esquisito, meu. É. Mas pronto, olha. Fui eu, chupei lá, mas não foi com intenção. Não deve ter sido. Tu estavas praticamente à mesma distância que eu, do gajo. Yeah. E matei o meu. E eu matei o meu. Então a gente culpa o Rui. Mas eu não estava a ver dele, por isso. Pois, foi não. Não fui eu. Não, foi mesmo por causa disso, não estavas à beira.
Ok, tu tens aí um armário, eu tenho aqui outro. Eu vou abrir este. Alguém apanhou o ammo pack que estava lá atrás? Não. Okay. Estou a explorar agora quem mais? É sim, tem aqui um lock melter. Tem steam shots. O bot deve apanhar o lock melter ou não? Se ele passar por aí, claro. Baixo, temos aqui uma data de portas. Vou fechar aqui esta porta. Bem fechar. Tem um armário aí atrás. Eu não fui aí embaixo, não sei bem. Está mesmo fixe este cenário, está brutal. Esta porta só tinha um artefacto. Sabes que esses artefactos são os tais que... É, os boosts. Sim, exatamente, que depois podes usar como boost. Sim, sim, sim. Ok, tem um armário também. Ok. Yeah, school, não tenho mesmo mais nada. É, o Rui já apanhou, acho eu, tudo que havia para apanhar. Já podemos ir. É. Ó Dani, já viste aqui tudo em baixo, não já? Eu não vi nada mesmo. Acho que está tudo. O raid já passou por aí, por isso. Ok, ok. Todo. Pronto. É um artefacto também. Ok, acho que está limpo. Tem aqui glow sticks. Yeah. Okay, estou a ver aqui, oh, malta, estou a ver aqui e temos 3 portas para abrir. Uma é preciso um security card e as outras duas são, portanto, com level 3. Mas temos ali uma porta, se vocês forem ao mapa, gente, nós não abrimos. Ok. Essa porta é de onde a gente veio. Pois, mas nós não abrimos essa porta, acho eu. Então, mas faz ligação de onde a gente veio. É? É. É que eu ainda tenho aqui espaço vazio que eu não consigo ver. Estou isto aqui é uma parede. Ah, ok. Pronto, ok. Eu não sabia. Está bem. Pronto, então. Ok. Onde é que estás? Estou aqui. O Skull também está a vir. Bora fazer esta então. Vamos lá. Peguem as luzes. Não? É a porta que estavas a dizer. Estás a ver? Ok. Yeah, tens razão. É essa então que vamos fazer? É. Yeah. Tem aqui um bigalhão atrás deste. Mas a gente uma não sentinela. Sim, mas a gente não abre a porta sem matar os... Sim. Yeah. Portanto, se é classe 3... Bora montar defesas. O que é que trouxeste, Daniel? Para isso. Ok, nice. Pronto, eles vêm todos do lado direito. Se vocês forem ao mapa, o resto está tudo fechado. Eles vêm daqui. E daqui, do lado... E por baixo. Yeah. Por baixo não temos portas. Isso não, mas eles vêm. Podem descer e vêm por aqui. Ah, ok, pronto. Mas se a gente puser, por exemplo, uma sentry, mais ou menos assim aqui... Pode ser. Tipo.
bot já pôs, eu mandei-o pôr. Aí, pegou-se aqui. Vou só meter aqui umas minas. Yeah. Até nem vai ser muito, muito, muito grave. A meu ver. A não ser que... eles venham pelo outro lado. É. Yeah. Qual outro lado? Só tens duas portas, agora vai ao mapa. Só podes ir por aqui ou por aqui. Imagina que eles partem esta que diz next area. Qual? Está mesmo atrás de ti. Sim, é o que eu estou a dizer. Ou vem por aí, esta ou esta. São as duas portas. Só podem vir por aqui, por estes dois lados. Está a ver aqui o melhor sítio para eu pôr a minha sentry, mas... Será que a gente, quando abrir esta porta... Não, os gajos daqui desta porta não devem vir quando a gente ativar isto. Eles vir... A porta não abre logo, só quando... Sim, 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 sim. É, por isso está só... Não. Esta porta aqui é que vai partir, de certeza. Pois vai. Por isso. Eu vou... Põe a minha sentry virada para lá. Ah, podes meter, já. Isso não é problema. Eu vou meter só aqui umas minas nesta. Só para atenuar. Dani, acho que não estás aqui, não? Aqui neste cantinho. Aqui onde eu estou. Tu estás? Aqui, olha. Não, aqui. E sei lá, virado para ali, para aquela zona, não sei. Sei lá. Assim, a gente já tem boas defesas, isto... Mas isto é nível 3. A única coisa que está a assustar é que é nível 3. É isso. Nível 3 é um... Yeah, mas eu acho que a gente consegue. Acho que é tranquilo. Meu ver também. Também acho que sim. Mas eles podem ter é muitos daqueles gajos que disparam de longe. Ah, sim. Esses têm que se limpar com a sniper. Com a sniper, com a metralha. Vamos ver. Ok, bora. Bora lá. Só tirar aqui um... Atenção aos scanners. Olha que eles podem meter scanners lá em baixo também. Ah, é? Vamos ver. Pode deixar, é. Tem nível 3. Vamos lá ver para onde é que isto vai. Onix, e não é que vai mesmo lá para baixo. Mesmo. Está aqui, rápido. Agora, eu acho que ele vai agora para cima. Já acabou o scanner? Não acabou nada. Acabou nada. Não, está aqui. Tem 3. Eu vou para 1. Ei, o outro está lá em baixo. Eu já estou lá. Estás? Estou, mas não sei se vai dar. Deu. Eu vou contigo. Já deu. Já? Clear. Yeah. Perfeito. Vamos bem, meu fogo. Vou dizer ao bot. Uma pancadinha. Eu levei dano, tive de saltar lá para baixo. Para ganhar tempo por causa do scan. Porque se aquilo não. Se não fizeres em tempo, ele faz solto. 3. É um problema. Eu por acaso apanhei um mesmo aqui na curva. Quer dizer, os gajos todos a aparecer à minha frente. Se visses um na season anterior, pô, é mesmo lixado. Tens tipo umas escadas enormes, tens que defender. Uhum. Mas depois eles mandam um destes canos, mesmo para longe. Tens que subir umas escadas, contornar lá uma zona e ir para um canto. Ah, eu lembro-me, Dani. Yeah. Ora bem, aqui tem um bigalhão, não é?
Como é que queres fazer? Queres abrir? Vamos ver, não é? Quando abrimos. Está tudo apanhado, não é? Ou seja, tem as sentries, etc. Sim. Apanhei tudo. Apanhei tudo. Paguem a lanterna. Espera só um bocado. Ah, exato. Tenho que levantar. As minas foram todas aqui, não é? Só confirmar. Aí desse lado foi, com a certeza. Yeah. Pois. Yeah. Os gajos passaram todos. Bora lá. É, abre aí. Com muita calma. Oi, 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 gente. Cuidado. Vamos lá. Boa, morou. Mataste. Snipada nos cornos. Logo. Foda-se, quando vi o gajo andar, já sabia que era aquele filho da punha. A gente gosta. O Raid já tinha dito que era aquele grande, o sentinela. Yeah. Eu não percebi, eu pensei que era o grande, mas dos grandes mesmo, os gajos bigalhões. Mas eu disse sentinela. Ah, não ouvi, Rui, não ouvi. Right. Porque ele faz um basqueiro quando te encostas à porta. Olha, tenho aqui ammo. Yeah. Alguém consegue levar? Eu posso levar. Sim. Eu só estou aqui a vasculhar aqui a zona. Já temos aqui um armário também. Já temos aqui um medkit. Oh, gente, medkit. 40% tem dois packs. Eu vou usar um em mim que estou com 57%. Okay. Ok. Como é que tu estás, Raid? Eu estou fixe. 86. Então as tantas. Eu vou... Guarda para já. Eu estou a 77, por isso. E eu vou guardar este também, está a 81. Espera aí, 77? Mas 77 Sim. Tu podes usar um em ti, porque de 20 dá 97, portanto, isso é bem gasto. Agora, eu, o Rui e o Bishop, não vale a pena estarmos a gastar este 20 porque ultrapassa... Pá, só para pouparmos. Sim. Agora tu podes usar. Pronto, eu vou usar este em mim. Sim. Estamos a gerir bem o que temos. É sim, este. Esta área parece pequenina. Ah. É um sentinela, filha da punha. Team shots. Queres levar assim foam grenade? Foam grenade? Olha, quantas leve, porque dá jeito. Yeah. Yeah. Mas dá. É assim, eu esta zona não vejo mesmo grande coisa demais aqui. Abriu, já limpou o gás. Yeah. Não há nada. Portanto, siga. Vejo mesmo muito mais. Olha, aqui um facto. Já. Acho que está tudo aqui. Basicamente, o que nós estamos a ver no mapa está limpo. Esta zona não tem nada mais. Vou comer um destes cogumelos. Portanto, esta é a zona 89. Pronto, esta security... Qual é o nome da chave? Que é Black Underscore. Acho que se... Peraí. Pro map, enter chat... Pô, eu não sei, mas não está-me a aparecer aqui. Ei, Couto, obrigadinho pelo follow, meu amigo. Fogo. Security door, mas eu não sei o nome da, daqui. Mas está a dizer aí para fazer query, hein? O que é que diz? Ah, use the query command. Opa, desculpa lá, estava a ver no, no mapa. Ainda terminá-la. Key underscore black underscore 790. Zona 90, unlock for key black. Não tem alcance. Pois.
Temos que ir para a zona 90. Ok. Aí está tudo, não é? Sete. Acho que sim, ah, acho que estamos. Sim, senhora, uma frente. Bro, é assim. Olha, nós temos que ir para a outra, pá. Não temos hipótese. Não há mesmo alternativa. Somos obrigados. Vai ser outra vez uma merda, porque vocês já sabem. O gajo vem daqui, deste lado. Mas aqui não tem security. Vai não tem security? Não. Ah, aqui é aqui. É esse. Temos aqui esta, não é? É, essa é. Yeah, esta tem. Portanto, okay, nice. Nós estamos aí, eles vêm de frente, só eles vêm do outro lado, portanto podem vir de um lado como do outro. Yeah. Podem vir da direita também. Yeah. Portanto... That's fine. Yeah. Precisar aqui de uma sentrizinha. Ah, pois, tenho que gastar o que dá. Vou ir aqui ao bot, ao Bishop. Isto não vai ser nada bom, mas... Uhum. Assim um bocadinho para... Atrofiado. É que pôr uma sentry aí nesse canto... Eles não destroem a sentry. Não, mas não vai apanhar... Pá, eu às tantas ponho uma deste lado a apontar para as escadas e para aquela passagem ao lado das escadas. Opa, olha que não é nada má ideia, sabes porquê? Porque as opções deles chegarem vai ser esta escadinha aqui e atrás. Logo por isso é que eu pensei em pôr aqui a sentinela, porque de onde eles viessem ficam de costas. Esta sentry que está aqui na direita devia estar a olhar para o outro lado. Achas? Eles vêm daí. Sim, mas se a sentry estiver de frente para eles, eles ficam presos a levar com bolas. Pois, mas eles vêm, eles vierem deste lado, como é que é? De que lado? Daqui das escadas? Onde eu estou, sim. Devias ter uma sentry a olhar para aí. Ok. Pronto, então. Tipo, nesta situação não. Eu percebo o que é que estás a tentar fazer, mas estás a assumir que eles vão acumular do nosso lado, mas não, tipo, tem espaço suficiente para as sentries estarem viradas para lá. Ok, ok. E eles não avançam, eles vão tentar avançar, mas nós defendemos, né? Tipo, é assim, eu vou deixar a minha aqui, que está a apanhar as escadas e quase essa entrada toda onde está o jardim. Yeah, a tua está boa. Onde é que está a tua, Dani? Está aqui. Junto à porta. Yeah, esta está fixe. Pronto, então... Mando tirar a do bote e meto onde? Mete-a a proteger esta passagem. Tens estas escadas e esta cena, não é? Sim. Podes metê-la aqui à beira da porta, mas olhar nesta direção. A olhar assim para aí, para essa zona, não é? É. Tipo, mas assim. A cobrir a direita também. As escadas e a direita. Ok. Está percebido. Ora bem, o bot play sentry gun here. Sentry gun here. I'll do it. Ora mete aí, Bishop. Pá, uma cena que eu ainda não encontrei é o bloco com gajo fazer os testamentos. Oh, Ricardo, sim. Esta aqui. Sim. Mete-a mais a apontar para ali. A cobrir a esquina e as escadas. Ok. A esquina e a escada. A esquina isso. Do lado direito. Esquerda. A da esquerda? Ok. Põe aqui, olha, onde eu estou, neste Estás a ver onde eu estou? Sim, sim. Tenta cobrir as escadas e aqui esta passagem. Ok. É. Se puseres mesmo nesse cantinho onde tu estás, uhum. Virada para a frente, ela deve apanhar os dois, praticamente. Ora vamos lá ver. Yeah. Mais ou menos. É isso. Yeah. É, está-se bem. Ok. Até quase que a podias passar um bocadinho mais para a direita. Sim. Sabes porquê? Se tu reparares, bate aqui na esquina. Yeah. Se puseres de maneira a que não bata na esquina, tem uma área de cobertura mais favorável para nós.
Não era para esse lado, era para este lado. Mas está a cobrir a esquina e as escadas. Sim, mas só cobre a esquina depois de eles passarem a esquina, estás a entender? Pois. Mete um bocadinho mais para aqui, que é para ter mais ângulo para ali também. Como, assim? Assim não... Yeah, aí. Olha, experimenta aí. Assim apanha deste canto, isso mesmo, é isso mesmo. Exatamente. Ok. Okay. Está a ver? Para mesmo neste canto e apanha mais metade da escada. Ok. Yeah. Ok. Nice. É isso. Yeah. Tá bom. Boa, boa. Está ganho já. Eles nem vão aparecer porque já sabem que perderam. Se fosse isso. Vamos lá, gente. Scans, muita atenção. Já puseste as minas? Já, não tinha muitas, por isso. Pois. É só desculpas, pá. Eu meti lá em cima, do outro lado das casas. Se eles vierem por cima, estouram. Olha, isto vai ser dois scans, portanto, se calhar vai ser um grande outra vez. Lá para e depois para aí três. E um pode ir lá para baixo. É? Yeah. Ou mais. Pronto. Estão prontos? Vamos lá. Olha, tem aqui um sentinela também atrás desta porta. Se encostares à porta, tu ouves. Olha. Ouve. Ah, já ouvi, já. É. Ninguém abre a porta, no fim. Bora. Bora. Oh. Como é que isto vai? Está aqui? Onde é que foi o outro? Mais security, cuidado. 1 e 3. Está-se bem. As posições não são más. Eu vou lá para baixo. Oh shit. Eu estou a descer também, porque tem aqui outro. Eu estou aqui do lado direito. Já está. Põe para a porta. Já está. Já estou na porta. Já estou a subir. Ui. Estava um gajo lá em cima a mandar projéteis. Pois foi, meu. Cabrão. Está feito. É que não estava a ver, meu. Ora, a sentinela. Para cá, para o Sentry Gun. Uma mina sobreviveu. Caraca, eu tive que ir a correr lá para baixo, escondi-me no canto do pilar. Foi como na pontinha do círculo. Tu ficaste com o outro, não é? Eu fiquei com a esquerda. Bonito. Eu fui da direita. Bem, agora temos mais um sentinela. Já apanharam as centros, não é? Já. Já sabem. Bora lá. Lanternas off. E sniper, não é? Vai ter que ser. Oh, Bishop, sai da frente. Scout, watch out for the feelers. We don't need to draw attention. Okay. Grande Leomese, pá, obrigadinho pelo follow, meu amigo. Nós agora estamos a fazer lives a cada um no seu canal, mas faz tudo parte do nosso grupo. Atenção. Obrigado pelo follow, Leomese. Jardi, usa às tantas o ammo pack em ti, estás com 66%. Ou ammo pack. O medikit? Sim. Pois estou, meu. Pois estou, tens razão, olha, vou. Ok. Pronto, já está. Dani. Já estou com 86. Obrigado. Pronto. Opa, nós adorámos este jogo. Estou a jogar com o meu irmão e com o Skull. Ok, maltinha, temos aí um armário, já vimos. Apanharam... já apanharam aí, né? Ah, ok, tem aqui. Malta, está aqui um ammo pack. Eu tenho um ammo pack, atenção. Eu também tenho um. Portanto, olha, eu apanhei o medkit. Só ver aqui uma cena. Amo. Está aqui a flashlight gigante. É o Bishop. Tenho que encher o Bishop. E o Skull. Tira o Bishop e o Skull.
Vocês já viram lá em baixo? Eu ainda estou aqui a pesquisar, a ver se há alguma coisa. É sim, eu tenho aqui um ammo pack também. Ou melhor, refill pack. E yeah, a refill dava jeito. Por causa das minas. Tu estás aí em baixo, Rui? Estou. Eu vou aí em cima daqui a pouco. Ok. Porque tenho aqui um medkit. Mas como é que vocês foram bem para baixo? Deixa-me lá ver. Foi. Eu saltei na carrinha mágica. Olha, eu também vou saltar para aqui. Burro. Okay. Saltaste mesmo, eu estava no gozo. Eu nem sequer estava lá em baixo, estava cá em cima. Espera aí, Rui. Calha-me bem que estou aqui a apanhar recursos underground e é boring só fazer isso. Ah, pois é, eu ando aqui no gajinho. Stream background. Ah, yeah, pois é, gente. Bem. Ok. É verdade, tenho que ir lá acima apanhar o medkit. Tenho que ir aqui ao hobby shop. Encher aqui. O hobby shop está quieto. Ai, já apanharam o medkit? Ok. Parece bem. Boa ao terminal fazer a query. Não? Posso? Como é que eu. Eu uso aqui no. Scoop? Já ias usar alguma coisa em mim, por engano. Yeah, eu estou a tentar usar no Bishop. Sorry, esperem aí. Só para eu. E usar meu pack on Bishop. É isso. Já está. Thank you. Ok, o Bishop já tem 55-71. Preciso que o Schoolman também tenha. Onde é que está o School? Ali. Vou te dar aqui uma cena, anda cá. Não fujas, meu. Anda cá, ó pai. You're never gonna catch me alive. Olha da punha da gajo. Fugir. Leva! Cool, anda cá. Pronto, já estás no que cantinho. Que já está. Pronto, agora está correto. Pô, vou fazer pinga aqui. Vais lá. Temos dois armários que ainda não estão abertos. Acham que estão? Sorry. Onde é que apareceu? Já viste? Não. Pá, não vejo nada. Agora faz outra vez. Isso não dá para ver no mapa o ping, pois não? Tem que ser visualmente. Olha aqui em baixo. É, está lá em baixo. Aqui em baixo, terminal ping, ali em baixo. Será que está em cima daquele camião ou. Provavelmente. Eu vou lá abaixo ver no estado. É, está aqui uma caixa. É? É isso. Oh, é isso mesmo. Aí está ela. Já tens aqui? Não está a deixar apanhar? Ok. Ah, está. Return to the door. Maravilha, gente. Maravilha. Já temos aqui. E agora diz. Temos aqui e o nome do bot, tudo junto. E Bishop. Pois é, podemos comprar jogos por preço mais barato. Aqui Shop. Vocês querem que eu abra isso, é? Ah, bravo. Yeah. Pá, e se eu me recusar? Fazer o mutim? É dos Kiko. Oh oh. Estou a ouvir barulho. E agora levavas logo um tentáculo. Porra, tá aqui um gajo. Yeah. Ele está-se a mexer para caralho. É da luz. Ui. Clique. E agora? É, vinha aí a mãe dele. Ui.
É o gajo a derreter. Há bocado também me assustei por causa dessa merda. Tem um bigalhão. Cuidado. Um dos grandes. O stick. Bro, o bigalhão está lá em cima, né? Ai, não, está lá. Não sei. Eu só ouvi. Essa alta espetacular. Oi, está aqui muita malta aqui em baixo que a gente não gosta. Está aqui um armário. Ok, está aqui umas escadas. Vou abrir já isto, porque a gente vai ter que matar aqui uns bichinhos. Tinha um... Como é que é? Isto foi para onde a gente veio. Aqui uma porta também. Aqui uma porta também aqui em cima, no topo das escadas. Está trancada. Ui. Alguém acordou alguém? Eu estou a ler um log, por isso não fui eu. Porra. Foi o teu log. Eu acho que foi a andar em cima na cena de metal. Yeah, vocês têm que ter cuidado ali. Filha da ganda portuguesa, meu. És tu, Ricardo. Fui. Está aqui uma porta, aqui em baixo, gente, para abrir também. É, vocês podem ler os logs para perceber as cenas da história. Uhum. A porta lá de cima tem log. Mas um gajo consegue abrir com o descodificador. Olha, há um sentinela. Yeah, há um acho que está aqui atrás, nesta zona, onde eu estou marcando o mapa. Eu acho que o sentinela está por trás da porta que o Jardim acabou de abrir. Yeah, eu acho que é aí. Acho que é aqui em baixo. É do mesmo... E tá cá um é no gajo. Mesmo quarto da porta aqui de cima. Portanto, vamos lá em baixo, é isso. É, bora. Vocês já viram lá em cima? Lá em cima tem uma porta para abrir com descodificador. Se quiserem ir lá primeiro, para não termos que ir depois subir. Para mim está bem. Vamos ir. Bom stick. Uhum. Não corro mais. Aqui já foram também, não é? Lá em baixo. Lá em baixo tem a porta. A tal. Ok. Uhum. Posso tentar abrir, mas eu sou horrível com o descodificador. É dos óculos. Ah, a primeira. As já está aberto isso. Ui. Bem, isso vamos ter que limpar os gajos antes de matar o sentinela. Peraí, Rui, não avances. Este pode morrer já. E lá. Eu ouço um sentinela. Tá, não vais para aí. É o bot. É, o bot é cheater, está-se bem. É, o bot não há problema. O bot está descansado que eles não detectam. Ok, sentinela está ali, cuidado. Só limpar aqui a parte de cima. Já, concordo.
Cuidado que os tentáculos dele também sobem, não é só para os lados. Sim. Não te preocupes, a gente está a ver. Uns gajos super... Beijos? Super beijos, como a school. Olha, vou levar esta abóbora para a minha mãe. Bonix. Ela chateava, ela chateava-me logo. A abóbora está cheia de pó. Aqui não tem nada. Bro, se... Eu não sei, mas se apanhasses o sentinela a jeito, meu, davas-lhe uma snipada já. Ok, ele está daquele lado, não está deste lado. Yeah. E, eu, yeah, e está lá em baixo. Sim. Estou a tentar encontrá-lo, mas acho que ele está dentro daquela cena lá em baixo. Já não consigo vê-lo. Temos aqui uma escadinha, gente. Vamos ir tentar. Morrer. A gente é assim. Aqui nesta zona onde eu estou... Ouves o barulho dele, mas os tentáculos não têm vindo cá para cima. É, ele está lá embaixo. Ui, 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 ui. Se eu ouço... Ah, já ouvi. Já ouviste? Yeah, ele está ali no canto. Mas tipo, eu não posso matar já, porque... Yeah, consigo vê-lo. Ele está aí à beira, Ricardo, basas aí. Você não o vejo? Ele está por baixo de ti, basicamente. Okay. Está mesmo embaixo de ti. Ok. Desce as escadinhas, levas com ele. Se a gente conseguisse matar o outro bicho que estava aqui... Estás a ver o... Eu estou a vê-los, os monstros. Consegues vê-los? E à direita? Mas é difícil. Então, e se formos por baixo? Tens uma porta por baixo, do outro lado. E às tantas conseguimos vê-lo com o tempo. Eu estou a vê-lo ali, agora está ali à esquerda. Exato, está ali, está ali. Epá, já não tem nenhum glow stick para atirar para ali. Espera aí, ele agora foi para a direita outra vez. Cuidado. Ok, agora só ver o outro lado. É, e de lá, tudo lá para baixo. É. Yeah. Teste, deixam tudo. É mais, é. Agora. Já não me lembro para onde é que tem que se descer. Ah, tens uma porta aqui atrás. É isso. Acho que é aqui, é esta. Tem aqui outra. Não sei. Ah, pois tens outra porta aqui. Yeah, claro. Esta tem ligação. Vou abrir, ok? Não abre. Ui, ui, ui. Opa, eu posso é matá-lo e se a gente acordar alguém, a gente defende-se. Eu posso atirar uma sentry aqui para o chão, pelo sim, pelo não. Oh, school, os dos aplausos foram no teu, na tua live, não foi? Sim. Pronto, significa que o meu stream Sound Alert está juntamente com a tua, temos que mudar isto. Depois falámos isso no Discord. Ah, tu também ouviste? Pois, está mal. Não há problema. Vamos ver. Bem. Sei.
campo aqui defendido. Então mate. Eu tenho o gajo à minha mira. Mato. Já foi. Põe para a porta. Já foi. Eles estão a passar todos ao lado a sentinel. Não foi muito bem colocado. Foi para marcar presença. Foi, foi para os avisar. Eu estou aqui. Yeah. Eu mato-vos. Ok, malta. Temos. Tem espaço para apanhar os glow sticks? Eu posso... Estão aqui? Ah, o jardim. Eu tenho mais. Eu não tenho. Ah, não? Mas ainda eu tem mais aqui. Nada. Pronto, então eu levo os glow sticks. É isso. Com os glow sticks dá um jeito, estás do caralho. Pois dá. Eu também estou a levar comigo. Nós também estamos a levar contigo. Piada, bairro. Olha, tem aqui uns cogumelos mágicos. A tal porta que eu abri um bocado. Ok. Uma porta lá em baixo. A porta lá em baixo é a tal que eu tinha dito. Alguém, okay. Quem é que era ammo? Tem dois refills. Ainda estou fixe. Isto é ammo, não é... Mete no... Dá um ao Bote e um ao Ricardo. Eu tenho... Eu tenho medkit comigo. Isto vai dar 20% a cada um. Por isso... Yeah, mete um no Bote e um no Ricardo. Estás a falar que é refill? Não, é ammo. É ammo. Ammo. 82, 82. Eu precisava de um bocadinho, que eu estou com 54,39. Então pronto, eu vou dar um aqui ao Bishop. Yeah. É bom ter o bot carregadinho, porque ele é cheater. Yeah. E agora o Jardim, quando estiver comigo, yeah. Porque está aqui um medkit que eu quero levar. Eu também tenho um medkit, gente. Precisarem também. Onde é que tu andas, Jardim? Estava lá em baixo, à beira de uma porta que dá para abrir. Eu estou aqui. Na vossa beira. Aí, não te mexas. Aqui. Já está. Agora levo este medkit comigo. É. Não tem muito, mas dá para curar duas pessoas. É. Tem 40%. Lá em baixo temos aqui uma portinha que dá para abrir. E nós temos aqui outra que... Não faço a mínima ideia. Ah, vamos comer lá de cima? Por mim? Bora. Vocês já viram tudo aqui em baixo? Aí em baixo... A porta lá de baixo... Depois tem uma porta lá em baixo que falta ver. Sim. Acho que é só isso. É essa que temos que abrir, oh, Rui. Gays. Tenho aqui glow sticks. Yeah. E tem gajos, sim senhora. Olha, o tool refill, gente. Maravilha. Pronto. Tá bom.
Oscul, tu tens Medpack, Medpack, certo? Sim. Ok, Medpack, Mind Deployer. Eu acho que. Entre uma Sentry e o Mine. Estão três gajos em linha. Não, quatro. Estão encostados aqui ao pilar. Encho um em mim, certo? Depois encho um numa Sentry. Pode Era ser o na que tua. eu ia fazer. Opa, eu acho que se matar este que está encostado ao pilar, vou acordar os outros. Já está, não dá. Era só um Era refill, só um. Dani. Está-se bem. É na mesma última. Ele está. Acho que ele está perto demais dos outros. Está-se bem. Peraí. Cuidado. É lá. Na... Era, eu disse, está aí um encostado. Sim, não vou. Eu acho Ali. que esse. Ele está muito encostado aos outros. Acho que se matarmos esse, os outros acordam. Mas é assim, o que a gente pode fazer é o esquema como fizemos na outra vez, Rui, que é tipo, matamos um, cada um, e o quarto é quem acertar. Estás a perceber a Pronto, então. cena? Mas eu acho que este dá para matar, na boa, sem acordar os outros. É? Senão eu ia para o da ponta. E tento matar o da ponta e depois matar o do meio. Por acaso estava a pensar mesmo nisso. Já estou-me a esquivar. Ah, o da. Para mim pode ser jogar pelo seguro, mas eu acho que este não ia ativar. Quando estiveres nas posições, a gente Sim. faz isso. Eu fico aqui no É meio. sim, então às tantas, mais vale o do meio matar este que está à minha frente. Eu mato o que está aqui à beira. É isso. Vocês matem os outros da ponta. O outro está mais afastado. Sim. Peraí. Porque eu mal mato este, eu posso puxar e matar este pequenito. É que tem outro ali ao fundo. É. Tu vais ao da ponta, Jardim? Porque o de pé é sempre mais chato do que os que estão tirar a luz. Sim. E o Dani, tu podes matar o segundo. Eu Sim. mato este aqui. Eu vou tentar ir só para o outro lado, que é para apanhar a cabeça do outro jeito também. Eu já estou aqui a jeito deste. Quando vocês quiserem. Peraí, que eu tenho que me encostar para trás, mas. Já estou pronto. Peraí. Eu vou puxar primeiro, ok? E depois vocês puxam. E se este gajo depois acordar, é fácil matar. Porque eu e o Dani estamos à beira dele, Pois, ok? mas eu tenho dois aqui. Vou matar este e vou-me virar para o que está atrás de mim. São cinco. Sim, mas esse que está atrás de ti não vai acordar. Sim, esse não vai. Faz assim, ok. Quando eu vou dizer, vou puxar. Quando eu já estiver a puxar, vocês preparam. E vocês preparam para seguir, né? E se este gajo acordar, eu já estou a puxar a outra, por isso não há stress. Eu acho. Ok? Ok. Peraí, que eu só me quero puxar para trás mais um bocadinho. Os Ok. gajos estão sempre a acordar. Olha, sem stress, eu vou puxar. Já estou a puxar. Já estou a puxar. Vocês falharam o grande. Nada se meu. Desfalhei. A que pariu, Alguém meu. levou dano? Não. Não, nada. Está a ver? Eu matei este gajo e o outro não acordou. Portanto, funcionou. Whatever. Tipo, esta distância está-se bem, Dani. Sim. Mas, por exemplo, se tu o matares e o gajo estiver com a cabeça para cima, ele pode reagir. Mas se estiver a dormir, é tranquilo. Eu estou a ouvir mais um gajo, meu. Mas é cá dentro. Esta porta não tem alarme, mas acho que é aqui dentro, Dani. É? Ok. Muita ficha este spot. Eu não acho, meu. Eu acho que é aqui do meu. Pode ser lá em baixo. Pode ser lá em baixo ou pode ser lá em cima, que tem aqui escadas. Olha, lá em baixo tem ali uma. É mais É um lá em gajo, baixo, tem é mais lá um em gajo. baixo, tem lá mais um gajo. Ok, isto aqui não tem caminho, gente. Por aqui. Mais um fantástico produto. Tá Estava mais já nada. a. Olha.
Olha, glow sticks que tem aqui em baixo. Factos ao bolso. Está aqui uma porta. Tá. Mais uma amiga. Essa é a porta para trás. Mais vale fechar isso. Hã? Essa aí mais vale ficar fechada. Mas essa é a porta para trás, basicamente. Então pronto. Deixa-se. Ok. Sim. Bora ir buscar a cena que temos que levar. Alguém abriu esta porta, usou um lock melter. Qual porta? Foi o bot. Foi o bot. É. Estúpido, pá. Não, não há problema. Eu estava a dizer deixar fechada a porta fechada, não era ter o lock ou não. Lock, pois. É. Querem abrir já esta porta ou querem fazer Vamos isso? Vamos buscar a cena lá atrás, que isto é um checkpoint agora. É um checkpoint? É. Como é que tu sabes, meu? Não diz lá. Ativei checkpoint. Oh, pois é. O right é evidente. É mesmo, dizem. Tem dois dentes, filha da punha. O resto é placa. Vamos lá buscar a cena. Vamos a jogar bem. Bem mal, eu hoje estou a jogar mal. Estou a falhar muito. Mesmo. A mim cheira-me que é a influência do Bishop. É, mas é a tua influência, essa canola do caralho. Minha, minha culpa não é minha. Ora... Está a cena. Já estás a levar, não estás? Já tenho, é. Okay. Acho que apontar para a cabeça. Mesmo, foda. Headshot. Sabes que desde que o Jardi virou vegan... É, level 3. É. Desde que ele virou vegan, pronto, ele não gosta de magoar em que seja aliens mutagénicos. Yeah. Essa cena do vegan level 3 está acabada. É aqui em cima, bro. Deixa fechar isto. Checkpoint, podes pousar. Nice. É assim. Morrermos, podemos começar aqui. Já, yeah, fixe. Só uma vez. Agora este andar estava carregado deles, meu. Olha que normalmente depois do checkpoint fica mais lixado, por isso. Não me admirava. E tem gays, já ouvi. Tenho, eu também. Mas também tem um carrada de armários, gente. Eu tenho aqui um lock melter. Eu vou estar ao vosso nível primeiro, depois é que vou lá em baixo. Calma. Lock melter. E caralho, estava aqui na mão em frente. Que cenário brutal, gente. Olha para aí. Olha, acordei o gajo sem querer. Recuem para a porta, recuem para a porta. Eu vou pôr a sentinela. Calma, não. Já calma, estão a dormir. Calma. Não acordou mais ninguém? Ok, ok. Não. Eu não vi o gajo. Estava mesmo escuro. Fui contra ele. Ih, tanto armário, gente. Olha, a mãe ficava contente. Só mais glow sticks. Conta um. É logo tudo cheio de roupa. Olha, está aqui um medkit, gente. Vou encher o reito e vou guardar o meu. Opa, foda-se. Ora bem, eu tenho que começar a ir lá em baixo porque não rende estar aqui.
Gente, estou no jardinzinho. A ver as coelhinhas. Ok, está um gajo na passarela aqui em cima, que eu vou ver se eu mato. Bem, na passarela é sentinela, meu. É o único que faz passarela. Ui! É, dá uma camada de normais lá em cima. Não fui eu. Ok. Matei um. Ok. A segunda hora que a correr, acorda os gajos. Ah, aqui não melhor. Tem ninguém. Já matei toda a gente. Já está tudo? Pelo menos aqui, nesta área onde eu estou. Pronto, maravilha. Mas já está. Está tudo, não está? Limpo. Eu acho que sim. É, não ouço mais os gajos a grunhir, portanto, bem. Eles limparam tudo, maravilha. Lá em cima tem uma cena para abrir, que é com um codificador, e tem um medkit. Olha, olha, olha. Há um opaco, gente. E glow sticks. Dá... acho que é o raio que estava a precisar ainda. Eu vou levar o isto. Deixa-me ver. Ora, raio 82-75, school 52-84, 71-68. Olha, eu preciso. Pronto, já não vou usar mais. E agora? 82-75. Yeah, é para o reto esta. O que é que é? School está 52-84. O quê? Da arma? Amo. Dá ao school. Yeah, eu também estava aqui a olhar e acho que era melhor dar ao school. E tem aqui um medkit. Vou usar uma em mim. Vocês já viram aqui tudo no jardim, não já? O jardim está limpo. Yeah. Paulo, tem aqui um medkit. Onde eu estou? Olha, está aqui uma cena para pôr a cell 860. Ou 660. É, mas não ponha já. Está aqui mais cenas de ammo também. Ninguém quer o medkit? Está aqui? Opa, eu estou a 97, por isso. Ok. Amo, school e tá aqui, e depois, yeah. School, eu preciso ter e ter contigo, não? Estou no 0641 133 123. Estás ali. Já. Agora, onde é que está o school? Ah, school, foda-se. Meteste aí. Ah, ok, já estou a descer, já estou a ir ter contigo. Anda cá que eu tenho mais de fazer, mano. Pronto, agora tenho que ir buscar o resto a meu pacto. Eu só aqui nesta torre apanhei 3 artefactos. Eu penso, pô, filha da grande mãe. É, estou. O gajo nunca apanha nada, vocês limpam tudo. Aqui tirei a barriga de misérias. Pronto, já tenho mais uma cena de ammo. E tenho aqui uma cena de refil, gente. Sentry gun. Olha, burst sentry, eu preciso. Mas precisamos para as minas também. Total refill 21%. Deixa ver, Bishop 60, 75 Sentry Gun, Burst Sentry 41%. Usa no Bishop. Ele tem a Sentry. É, 60%, tens razão. É melhor, é. Se vais ficar sem isso, leva o medkit, ok? Não é medkit que tenho.
Peraí. Não, depois de usares isso, apanhas o medkit. Medkit está ali. Peraí, mas tem aqui uma coisa de ammo. Deixa-me ir buscá-la. Opa, a não ser que o Jardim use o medkit nele. O medkit só tem um. A gente tem só aqui. Só vai perder 5%. Tem aqui um medkit com 4. Alguém que leve este, sim. Eu vi um medkit com 1. Então use este medkit aqui embaixo. 4 uses left. E tem aqui ammo. Depois vocês vêm aqui em cima onde eu estou. Pronto, eu vou ir embaixo. Ok, então apanha este e use em ti. Yeah. E então, eu troco o meu medkit pelo outro. Onde é que ele está? Aqui está em cima onde eu estou. Acho eu. Pronto. É isso aí. É aí onde vocês estão. É. Tens aí um ammo e um medkit de 4 cenas. Portanto, é bom. É o que eu estou a dizer. O meu medkit tem 2. Eu troco o meu por esse. Pronto. Yeah. Eu posso levar o outro. Eu posso levar o ammo. Leva o ammo que eu levo este. Eu vou usar um em mim e um no Bishop. Sim, para sim. Encher a arma dele. Pronto. E eu levo aqui um medkit de 2. Onde é que está o Bishop? Este. Está atrás de ti. Pronto, maravilha. Já estamos. Ele anda sempre atrás de ti e eu. Tá. Como bem. Ele sabe que de todos que estamos a jogar, tu foste o único que chegaste ao fim do Isolation. Ele está confiante. Pois é. Olha, este aqui é sem alarme, por isso podemos abrir esta porta também. Yeah. Falta-me só explorar aqui o canto. Vocês estiveram aqui, certo? Hey, e olha. I figured out the problem. No more mistakes. You're gonna find something for me. We need a hydrokinetic fluid collection case. I don't know what it looks like, but there will be one somewhere. In your zone. Put it in the orange shuttle box. There should be one nearby. Deve ser esta box. Yeah. Ok. Agora. Onde é que está a treta que o gajo quer? Sim. Deve estar na zona 93, por isso. Yeah, é esta zona? Zona 93. Não, estamos na zona 92, nós. Ya, yeah, estamos na 92. Portanto, vai ser na próxima, assim. Ya. Yeah. Não, não dá para ver para não, pela porta. Está-se bem. Isto é a zona 95. Estava a ver. Yeah. Onde é que estava a outra porta, Jardim, que tu tinhas falado? Aqui. Tens aqui uma e tens aqui a outra. Esta é a zona 94. Nós ainda vamos entrar na zona 92, não é? Yeah. Pois, isso. Está ali uma porta para a 94 e está ali uma porta para... para qual? Já não me lembro. Yeah, nós temos aqui 3 portas para abrir, gente. Ok. Por isso decidam-se qual é, querem agora... ir. É esta, a 95, que a gente tem que ir, não é? Opa, vamos a uma, depois se quisermos abrimos as outras, antes de ativar a cena principal. Esta não podes abrir. Por não isso podes? Temos que ir a outra, não. Porquê? Ah, pois não. Exatamente. Precisa da cena. Exatamente. Então vamos ao... Então tem é esta. Aqui. É esta aqui. Que é open. A 94. Yeah. Lights off. Bem, eu não confio no Bishop. Já agora, Daniel, não sei se estavas a ver a última vez, mas para contexto, este gajo que falou com a gente, tipo, ele libertou-se, não sabem como, mas depois tentou salvar um colega dele, só que o colega dele transformou-se. E papou. Temos gajos. Yeah. Tentou papar, né? Ele ainda está vivo. Ok, tem aqui umas escadas. Tem gajos lá embaixo, gente. É. Já os ouvi. E já os vi, acho eu. Vocês também têm logs de áudio
Tem certos terminais que têm cenas mais... Tem mais cenas de história, pronto. Há uma gente que estou a ouvir aí um gajo a babar-se. Estão aqui dois gajos à minha beira. De acordo com a teoria do Rui, eu vou poder matar este sem aquele acordar. É, não estou a ver. Ok, tem três aqui em cima. Bem, gente, se isto der merda, eu vou morrer. Calma que eu estou aqui à beira do... Espera aí, Adani. Deixa-me só ver aqui uma cena. Ah, espera aí, o Jardim está ali encostado a um deles. Estou. Então eu vou fazer assim, ó Jardim. Vamos contar, fazer a contagem magnífica. Eu mato este canto, tu matas esse canto. Se do meio porventura acordar, vamos lá os dois ao mesmo tempo. Está bem. Opa. Estou. Estás pronto? Estou. Ora, 1, 2, 3, puxa. Puxa. Levanta mata. E mata. Clear. Só me acertou um bocadinho, não tem mal. Pá, mas eu ainda fui, eu puxei. Sim, eu também. Está aqui a célula, para apanhar. Já apanhei. Abre esse caixote. Era o que eu ia fazer. Eu ajudo a fazer hack deste lado. Está aberto. Olha, tenho um fog repellent. Onde já sabes o que é que nos espera. Já, está aqui um fog repeller. Ainda tem mortos. Eu deixei uma granada aí. Eu levo o fog repeller. Há monstros, mas é lá em baixo agora. Temos que ir para baixo tudo. Aqui em baixo, temos que limpar os de baixo. Está aí ao lado esquerdo um, Rui. Eu já ouvi. Está aqui outro, do lado direito. Aqui? Aí não está aí um? Não consigo ver nada. Aqui está um. Eu vou matá-lo já porque ele... mas acho que tem dois. Olha, eu vou deixar a célula aqui na porta, à entrada. Eu já vi o outro. Que é para eu poder ir com vocês aí para a ramboia. Uhum. Oh meu. É caralho. Querias vir para a ramboia, só. Porra, vocês. Como é que falhaste, Carmo? Eu? Bati sim. No chão? Acontece sempre essa cena. Tu ainda não percebeste como fazer o ataque, meu. Aponta não. Para a cabeça quando ele estica a cabeça. Não, eu esqueci-me de... Eu queria cancelar e não carreguei. Ah, ok. Foi esse, é então a foi fama. À sorte. É isso. Yeah. Okay. Foi mesmo a geneira. Está-se bem. Olha, tem aqui um refill e um medipack. Mais um. E um ammo, deste lado. Portanto, refill para ti, Ricardo. Usa em ti. O resto está fechando. A minha burst sentry está a 75. Eu tenho 85 de vida, por isso não preciso nada. Yeah, eu também estou bem de vida. Este medkit tem dois usos. O que eu tenho também tem dois usos, mas se ninguém pegar, se o bot não tiver nada, mas ele tem o bot, tem também o medpack. Opa, só se usarmos um desses no raito, que está 85 e eu estou 85, ficamos, perdemos 5, mas ficamos os tem. Dois a 100. Pode ser, para fazer isso. Yeah.
Okay. Pronto. Agora já podemos dar, as mãos e ir todos contentes, mãos dadas. Cantar aquela música, estrada fora, tu vais bem sozinho. Para ver como matas mutantes. Esta área está limpa. Tua marreta da Chico. Em boa companhia. Corres. Bem, vou pegar aqui na cell. Yeah. E o freezer está daquele lado, não é? Ah, está mais perto dessa, oh, Dani. Yeah. Bem, quando vocês estiverem todos ok, eu meto isto aqui dentro. Acho que podes meter. Podes meter. Não aparece a cena de... Ok, não aconteceu nada porque ele pousou a cell no chão. Tem que aparecer uma cena para tu carregares. Pois, mas não aparece nada. Mas a cella não deve ser para aí. A cella é lá para baixo. Ah, pois é. É o outro caixote. Eu não consigo correr com isto na mão. Este é um... Vais trabalhar dá-me amanhã. Dá-me onde é que está, mas... Dá-me cãibras. Procura-se terminal. Aqui. Yeah. Não dá? Lamento-vos informar. Não dá? Okay. Ah, deu. Não estava a aparecer a cena para carregar? No? Não, a célula não era compatível, estás a entender? Eu tive que fazer uma de MacGyver. Oh, estávamos a ver para aqui deste lado. Eu tive que desmontar o meu descompactador que estava a jara e utilizar as peças suplentes daquela minha lanterna UV contra vampiros. Para ligar aquela célula ao sítio. Yeah. Foi super complicado, mas consegui. Bem, temos que ir à outra porta do outro lado, não é? É. Yeah. Por isso, malta, de nada, a sério. De nada. Sempre às ordens, pá. É esta aqui embaixo. Se não fosse eu ter o meu canivete... Classe 4, meu. Ih, Jesus, espera aí. Ainda por cima vamos ficar aqui no buraco, não é? Um grande spot. É, olha. Espera aí. Uma sentry pode ficar aqui deste lado, a outra sentry fica do outro lado. É classe 4, vamos ter que andar nas escadinhas, meu. Para escanear isto tudo. Pois. Yeah. Jesus, Jesus. Mas é o que eu estava a dizer, eu posso pôr a minha sentry aqui. Este corredor, já. Yeah. Alguém apanha a totalidade do corredor. Alguém vai subir aqui esta escada. É preciso ter aqui alguma coisa a proteger. Nem sei como. Será que... Opa, o Rui às tantas havia de ficar aqui nesta plataforma com a sniper. Se houver gajos de projétil. Yeah, mas o problema é os. Os security, check. Quem é que pôs esta. Fui eu que pus. Para ver se. Era. Se achas que é. Bom ou não. Punhas às tantas aqui à entrada aí, das escadas. Mas sim. Eles passam por ela e não morrem. Ela não dispara para baixo? Não. Ok, pensei que ela conseguia disparar para baixo. Podemos pôr. Mete-a mais à frente, meu. Mete-a... espera aí. Eu estava a pensar aqui mesmo em frente às escadas, estás a entender? É, yeah. Que eles são capazes de vir aqui pela esquerda. Se calhar vêm por aqui também. Mas eles não vão passar a sentry, meu.
Eu vou meter, mas é... Não interessa se eles passarem, porque se eles passarem a gente mata-os. Bem, metes mesmo então, assim a entrada, de maneira a ela ficar aqui, a bloquear a entrada. Sim. Como? Assim? Estás a ver onde eu estou? Estás. Estou aqui. Sim. Mete a Sandra aqui. Olha para aquele lado. Aqui? Sim. Aqui. Vai. Onde eu estou? Estás a ver onde eu estou? Mas olhar para onde? Olha para ali, para a porta. Nesta direção. Sim. É. Yeah. Pronto. Isso é uma. Aqui. Mete, se calhar, uma sentry aqui também. Olha para aquele lado. Tem que ser o school, que já não tem. A minha, bot. Tá, a minha está ali em cima. Então mete-se a do bot. Posso meter a do bot? Então espera aí. Ups. Eu vou meter. Tens que fazer backup. Eu meti lá ao fundo. Ah, já mandaste. Eu meti ali onde estás a ver, do lado esquerdo. Esta aqui? Não, a do lado esquerdo. É esta? Sim, essa. Opa, não, só não gente... metas esta aqui. Não metas pois, esta gente, aqui. Só se a gente puser essa aqui em baixo. Assim acho que não vale a pena, meu. Porque, imagina, se cobrimos o outro lado, aqui a gente defende. Isto na boa, eu posso meter isto cheio de minas. Ah, pois é. Não, nós também temos armas. A gente esquece sempre das minas do rei também. Ya, yeah, mas ele tem razão. E das nossas armas? Pois, se a gente cobrir aqui este lado, é muito mais fácil. Bem, pronto, seja, esta é a ponta para ali. Pois, mete-se aqui neste corredor. Nós devíamos... Ah, não, esquece. Agora, se eles vierem aqui de cima, também pode acontecer. Mas se eles vierem, tem que passar por essa e por aquela lá ao fundo. Sim, deixa só. Uma cena. Eles não devem saltar cá para baixo, eles vêm pela corrediça. Sim, e a gente pode matá-los, né? Pois. Não tem mal, porque nós vamos andar a correr pelo mapa fora que nem desalmados. Para pois é. E yeah, acho que está bom, é isso mesmo. Vou só meter as minas. Já, yeah, mete as minas. Minen! Minen! Vou falar com os SS. Está na Minan! Já viste tu a passar aí. Campos de concentração para os monstros. Já viste tu a passar na mina, ela estourava também. Na Minan! Não tivesse friendly fire. Yeah. Porque na realidade elas não sabem. Eu não. Pois é. A não ser que o laser detecte o DNA fanhoso. Pode ser. Duvido. Isto é um mundo futurista, portanto. Yeah, tudo é possível. Se fosse um mundo futurista, eles mandavam o T-800, não os mandavam a nós. Ainda não existe, meu. Tem que ser sempre um gajo a padecer, meu. Vi! Está a ver? Der Kanstenist! Schnell! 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 Está novo! De meter o dedo! Bem, quando quiserem mover, pessoal. Bora, malta. Yeah, faz, tem que ser, meu. Alright, faz save primeiro. Yeah. Vamos lá. Bora. Arranjar um programa que faça save. Ei, caralho, já estão a morrer, meu. Quando é que os recordes vão? Olha, eu já estou a seguir um. Pô, nem que se vai mesmo para o sítio das minas. Né? Bora, bora para aqui. Estamos todos aqui. E é recuar logo. Recuar. Bora subir as escadas. Só bom. Espera aí, tem outro security do outro lado. Phoenix. Oh, vamos todos. Três. Eu vou subir as escadas. Ei, carago! É um grande! É um grande, gente! Vem! Eu estou a tentar ir para o security, mas está difícil. Já cheguei! E aí, eu estou atrás de vocês! Espera aí que eu vou levantar! Já!
Bora! Bora! Aqui. Olha, tão bem. Oh meu, peraí. Quero ajudar o Dani, meu. Tá, mas muitos gajos aqui, meu. Oh, também da mãe. Olha, o bot está-me a acordar. Vai ser o Apex. Olha, já estão bem outra vez. Tens-te levantado, amigo? Consegui. Fujam para as sentinelas. Vou ir para o scan. Yeah, só que a gente precisa recuperar um bocado. Já está. Já está o scan. Bora. Ó, school. Estou indo. Oh, meu. Tão baixo? Tão bem, meu. Foda-se. Quando? Onde é que tombaste, cara? Opa! Eu vou-te buscar. Ai. Onde é que eu vi? Caraca! Nossa! Foi intenso! Foda-se, olha, nós temos almo lá em baixo para apanhar, meu. Vamos ter que buscar. Deixei-me respirar, meu. Eu tenho medpack, deixa eu ver quem é que é preciso. Ora, eu estou com 20%, 20%, estamos a precisar todos. Olha, eu vou usar um em mim. Yeah, eu vou usar um em mim também. E vou usar um no Bishop. Pronto, eu ainda tenho um que sobra. Pronto, já está, no Bishop. Quem é que está mais baixo de nós todos? Estamos iguais, 40%. Estamos... temos que ir olha, eu vou dar o meu ao bot. É isso. O bot tem um, carago. Já não tem. Ele daqui a pouco dá. Ele não tem. Tem, está pendurado na mochila dele. Mas está a zero. Não, mas faz ao menu não... Ok, então é só o visual. Deve ser bug. Olha, há lá em baixo uma cena de ammo. Onde é que era? Já me esqueci mesmo. Precisas de ammo? Opa, eu estou a 19% e... A minha Heavy Assault Rifle ainda está a 100%, ainda não a usei sequer. Ok, mas queres para a principal? Não, tá bom. Eu safo-me com a Heavy, na boa. Apanhem as Chantres. Apanha as minas também. A minha já apanhei. Falta a do Ricardo. Já. Yeah. Que era quase que China, que morríamos. Foi lixada esta zona, por acaso. Epá, é que o bot salvou-me, mas eu estava no meio de para aí 5. Quando ele me salvou, conclusão, tombei logo de seguida. Foi quase como quem diz, eu acordei morto. Yeah. Você não se lembra onde é que estava o outro cenas de ammo? Epá, é o que eu estou a procurar, mas não estou a ver em lado nenhum. Já não me lembro, não. Às tantas era na porta 94. É noutra porta, não é aqui. Que a gente... Ou melhor, yeah, acho que é num... Que a gente tem que ir assim acima. Ser aquela porta que a gente teve agora mesmo, onde apanhámos a célula. Yeah. Eu já não me lembro. Eu já não me lembro mesmo, gente. Fogo, pá. Ainda me lembro quando tu eras novo e não te esquecias de nada mesmo. É, meu. Agora está velho e acabado.
É assim, eu passei agora aqui quase esta área toda a pente fino e não encontrei nada. Estou a ver. Isto havia de haver zonas para um gajo poder marcar, coisas para um gajo poder marcar no mapa. Não. Bro. Oh, mas pronto. Olha, sentinela. Caralho. Vou afastar. Ah, eu vou usar o um pack em mim, só para encher. Usa. Mas o bota. Tu também precisas, Oscar, estás a 48-21. Sim, mas. Yeah. Como é que estás? Vou usar um em ti. O Dani ainda tem aquela senha. Porra! Eu vou usar mapa... por causa da sniper. Este mapa tem sniper. Muito pó, meu. Já é a segunda vez que espirro. Bem, lanternas pegadas, porque já está aqui mesmo. Yeah. Tem que lhe dar uma segunda. Melhor afastar-te aí. Deixa ser o bro. Só quero ver onde é que ele anda. Pois. Deixa ir o Rui só. Beijão, caralho. Eu estou-lhe a dar cobertura. Ah, tá, o gajo está aqui em cima. Ok, porque o Bishop foi a pé. Está feito. É, o Bishop foi lá espreitar, podia ter dito, não era? Olha, está lá em cima. Não. Não acordou ninguém? Eu não confio nele. Como diria o futebolista português, não é? Bate. Não bate bem. Bate bem a bola. Yeah. Anda cá, ou que bateu, tu bates bem. Bateu com o pé que estava mais à mão. Olha. Acho que estamos na zona para fazeres uma pingagem, Zeta. Quem é que passou por mim a correr? Foi o bot. Se ele passa a correr, significa que a área é segura. Fazer ping aqui, ó. Não tem nada para fazer ping. Olha, o bot passou a correr e veio cá para cima. O bot anda atrás. Ah, next area, 93B. Portanto, esta zona... Olha, há meu pack. Ixi. Agora convém a gente explorar isto tudo. Ora... Pá, quem quiser depois avise. Que é para eu não estar aqui a perguntar. Oh, coisa que és? Epá, não, dá o coisa. Tenho certeza? Uhum. Não, dá. Aqui uma porta também. Estamos na 93A. Ora, tem aqui mais um Fog Repellent. Eu vou levar, porque cheira-me que vamos precisar. Para eles estarem... Yeah, está aqui a ficar um nevoeiro do caralho. Olhem, para eles temos... estarem aqui a oferecer Fog Repellent à torta direita. E temos que apanhar aqui uma maleta qualquer na 93, mas não sabemos em qual das 93. Lembram-se? O gajo que nos pediu. Yeah. É isso. Também tem Fog Repeller. Mais um fantástico produto Fog Repellent. Tum, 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 tum. Bem, eles já estão lá embaixo. Ora, então, deixa-me ver. Aqui uma porta. 65, 50, 29. Para a Sentry é que eu não tenho nada, Jardim. Sorry. Ora, sniper 75. Aqui mais a portinha. Outra sentry. Sentinel. Opa, eu vou dar ammo ao Raito. Yeah. Concordo. Bem, o ammo ainda tenho. Tu tens 75. E 62. Prontos, mas não vai ficar a 100%. Mas é melhor usar em ti, Daniel. Precisas de encher a salt. Sim, mas a minha outra tem 100%, estás a entender? Mas é fácil de usar? É, a outra é fácil de usar. É uma heavy assault rifle. Pronto.
Estás a ver? Olha que linda que ela é. Olha para mim. Nice. Gostas? Olha. Se quiseres, eu posso atirar um forro e pela lá para dentro. Quando abris a porta aqui. Espera aí. Estou aqui a cuscar isto. Eu ia dar ammo ao Reit, mas ele não para quieto. Já estou quieto. Na próxima, enfardas. pá, deixa-me ver o bot, como é que ele está. Precisava de vida. O bot está a 72,43. O Jardi está a 65,50, por isso, Jardi. You are the chosen one. Pronto. Agora não venha chorar. Vamos lá. A dizer, ah, não tenho balas. Como é que é? Estamos prontos? Bora. Vai ser uma ação GDP. Vamos ter que... Já sabem. Fog Repeller, porque não vejo um caralho. Abre a porta. Cuidado. E dá para jeito de luz também. Ei, caralho! Está cheio de gajos isto. Temos de ensinar os gajos primeiro. Ui. Tem um gajo aqui à direita também. Aqui à nossa direita. Eu tirei o Fog Repellent para lá. Já está a funcionar. Ok. Esta zona vai ser lixada. Vamos ter que matar os gajos. E rezar para que... Ah! Está aqui o gajo, caralho! Muito cuidadinho. Já ouvi. Como é que querem fazer? Podemos tentar matar... Ah, eu vou tentar matar este gajo aqui da direita já. Ok. Tem um amigo ao lado, ele. Tem? Tem. É assim, mata e anda para trás. Chega. Onde é que está o amigo dele? Não estou a ver. Não estava ao lado dele? Não. Então fui eu que vi mal. A merda, o Fog Repellent acabou. Está aqui, está aqui. Calma, que eu tenho aqui mais um. Espera aí. Eu também tenho. Já tirei. Pronto. Conseguirem matar esse gajo. Pois, eu só não quero avançar sem ver onde é que anda o espinhoso. Pois. Ok, eu vou lá. Eu consigo matar este. Ele tá aí para ti. Já ouvi. Que sorte, meu. O gajo está aqui. Eu sei, eu estava a chupar. Oh, não. Ah, tá. Eu fiz bem largar aqui a minha sentinela. Opa, eu matei porque eu não sabia que estava aqui um gajo à esquerda. Mas eu acho que fizeste bem, fogo meu. Não, o que estragou não foi isso. O que estragou foi, eu acho que tu mataste o gajo e o bot disparou para o outro. Não, mas o bot pode disparar. O bot é silencioso, é. Yeah. O bot não faz... Podes ignorar. O bot não é... O bot aqui é mesmo cheater. É cheater. Não tens de preocupar com o bot. Yeah. Ele não vai fazer nenhum erro. Sempre que ele dispara para alguém não ativo, o gajo? Não. Não. É silent. Eles fizeram de propósito para facilitar-nos a vida. Ok, agora é uma data de portas, malta. Tem uma caixa? Isso é que é bom. A gente a ver se... Refill. Yeah. A gente recuperar Fish. Esta merda toda, não. Meltdown. Que não interessa. Olha, está aqui mais uma. Cara, anda até comigo para eu te encher a sentry. Espera aí. Olha, mais um Fog Repeller. É. E tem aqui mais uma porta, gente.
Vou já ter contigo. Deixa-me só ativar esta porta. Pronto, já está. Aqui uma porta também à minha frente. Pronto, já desativei ali uma cena DAC. Estou agora aqui em baixo com o bolso crescente. Clear. Não falta é porta, gente. Outra coisa que não falta é no boer. Yeah. Acho que deve ser aqui numa destas portas que a gente vai encontrar a maleta lá do gajo. Pensa que a mãe já estava a dizer: abre as janelas. Um abuído, caralho. Para arjar. Arjar esta. Olha para isso. Olha que cheio. É verdade. Ok. Acho que lá em baixo não há mais nada. Pronto, nós temos aqui uma porta no fim. E temos ali aquela ali. No fim, onde? Aqui? Deste corredor onde estávamos. Eu estou-me a seguir pelas paredes. Aí temos essa, bem. Temos que abrir. E onde é que está a outra? Olha a marca. A outra é lá em cima. No mapa, a outra é... é. Pois é. A outra às tantas é. Yeah, vai para o caminho onde estávamos. Ok. Então não acesso. Não é importante. Foi eu que só me pedi. Descobrir aqui é mais importante. Espera só pelo Dani. Dani está longe. É melhor abrir. Agora o Bishop está de pé. Tem bicho. Oh caralho. Olha. Anda para trás, Ricardo. Foda-se. Oh, caralho. Ah? O que é que aconteceu, Dani? My bad. Entrei de lance naquela porta e estava um gajo mesmo encostado a ela. Pois. Pensei que já não tinha nada neste nível. Usaste a bússola? O mapa. Yeah. Não, a bússola está alagada, meu. Pensei que já não havia gajo neste nível, mas afinal havia outro. Ora bem. Era bom era que houvesse coisinhas para apanhar. Um medkit com 12. Yeah. Vinha mesmo aquelhando. Achas? Eu estou a levar a cena de soro comigo. Vias os gajos com aquela cena. Bem, mais vale irmos abrir uma porta. Ver se há coisas melhores. É que eu já tentei comer um bocado estas abóboras podres para encher a vida, mas não resulta. Acho que porta, meu. Nós não temos aqui porta nenhuma. Temos que encontrar a cena. Já, yeah, aquela tal maleta. Yeah. Take the collection case to the shuttle. Collection case key. Collection case is found. Ele diz collection case is found no progression.
o asfalto. Mas não apanhamos. Mas ainda não apanhamos. Será que foi o bote? Não. Não, isso found. Não é o asfalto. Pronto. Ah, ok. Que ainda não apanhamos nada. Mas deve ser aqui, não é? Isto é 93C ainda, não. Ué, é? Não? Está aqui. Adoraste? Já tenho. Ixi. Bom. É isso, bro. Pronto, agora para cima. Ah, podemos ir lá à porta, meu. Pô, altamente. É, pode ir por aí. Pouparmos caminho. Go. Extraction team ready. Como é que é a porta? É por cima. Somewhere over the rainbow. Agora o bot estava lá sentado já à nossa espera. Minha má bot. Aqui por baixo. É, pelo lado esquerdo. Olha, como é que o gajo saltou em vez de descer as escadas? O nabo. Cria dos dedos que ele tem, meu. O teclado. Não, só eu vinha. Eu ia descer as escadas. Eu ia descer as escadas e o gajo em vez de descer saltou. Ah, tem scan de vírus. Pronto, é isso. Os centros também têm scan de vírus. Foda-se. Ao menos é checkpoint. Ao menos isso. É checkpoint. E tem big ali. Se morrermos, podemos continuar aqui uma vez. É, ali tem um gigantono. É, já vê. Eu estava a pensar em pôr a minha sentry neste lado, se ele acordar. Ou melhor, se eles acordarem. Um, dois, três. Se ele acordar, a sniper mata o bigalhão, na boa. Pois. Mas convém fugir, porque ele tem a cena da língua. Eu botava em tentar matar estes dois deste lado. Eu posso ir tentar matar aquele que está perto do grande. Não, era melhor era matar. Peraí. Sim, matam. Vocês vão um para cada lado. Peraí. Eu vou matar aquele que está à esquerda. Eu vou matar o do lado fundo. Pronto, então pronto, eu mato este. Eu ia para a esquerda, mas o reito gamou-me o lugar. Pronto, eu já estou aqui. Quando vocês quiserem. Vocês esses podem matar já, não há stress nenhum. Ora, tinhas razão. Já foi. É, significa... Aqui tem dois grandes. Dois? Não é melhor fazer aquela cena? Ainda só estou a ver um. Ali o outro, vês? Olha, que tal então se tu viés aqui para a porta? Snipas o grande. Cuidado. Tem. Eu vou só ver este lado, que é para limpar isto. Ainda tem aqui mais um gajo. Deixa eu. Já, mas é bem visto. Mais valia. Snipava o gajo, daquela maneira. Espetacular. Sim, eu acho que dá para snipar os dois. Espera só um bocadinho. Tenho que limpar aqui o canto. Mas é o que eu estou a dizer, não é? Ao snipares o gajo aqui da porta, se o outro acordar, nós temos espaço de manobra para snipá-lo quando ele vier ter connosco. Dizer olá. Yeah. Se ele quiser um beijinho sem língua. Yeah, tem aqui um caminho por baixo, mas tem aqui dois gajos colados, temos que os matar. Alguém pode vir aqui? Sim, estou aqui. Tem o jardim encostado a ti. É que estão mesmo colados, por isso temos que matar os dois. Ah, são gêmeos, siameses, nasceram assim. Espera aí, eu não estou a ver é se aqui o gajo do lado direito me vê. Não tem ninguém do lado direito, não.
Agora quer, não falhes. Sim, sim. Aqui isto tem uma escadinha, pode enganar. Eu vou para cima da escada. Deixa o gajo adormecer. Bem, despachem-se porque o turno deste grande tapa acabar e ele daqui a bocado acorda para ir para casa. Eu já estou. Bora, quer. Bora, puxa. Falhaste? Não. Tu disseste bora e eu puxei. E tu bateste primeiro. Ah, eu matei muito rápido. Está-se bem. É, o Rui matou o dele primeiro. Eu estava a ver daqui as sombras. Pois. Pensei que já estavas a puxar. Não, eu só quando tu dizes bora é que eu puxo. Mas quando eu disse bora foi quando eu carreguei. Só que mal encheu a cena e eu pumba. Porra, mas encheu rápido a tua. A minha demora. O que demora isto? Onde é que estás? O Rui está a fazer. Que é isto? Estás a ver o Rui pois, com o delay. Eu ainda tenho este tempo todo, ó. Só agora é que está pronto. É sério? Isto é o meu, estás a ver? Whatever. Deixa-te dizer, tantas, puxa agora. Às e tantas, eu puxo ao mesmo Luís tempo. Está a usar uma perk qualquer que dá boost ao melee. Não, não tenho perk nenhuma. Eu vim sem boosters. Yeah. Ok. Ah, é? Yeah. Cara de coramos. Pois é. Pronto, já está, né? Estou só a ver a parte de baixo, a ver se tem alguma cena. Olha, se eu partir este lock, o grande acorda? Não. Partir o lock à martelo? O lock está ao lado dele? Acorda. Com o lock? Sim, se bateres com o armário, fazeres barulho, ele acorda. Ok. Já me aconteceu. Mas eu estou afastado dele. Ora bem, como é que é? O que é para fazer? É a estratégia. Estou só a ver cá em baixo, a ver se isto está limpo. Uma portinha e tal. Eu estou tentado a tirar a teima. Espera, senão ainda fazes merda. Eu vou logo ao chão, tenho 20%. Eu também. Aí, pois está. Ele se olhar para o meu lado, eu morro. E ele basta olhar. Eu estou a ver aqui as mensagens no jogo. Sim. E diz: Skullman was down, Wright was down, Skullman was revived e down logo de seguida. Oh, nunca mais me esquece, o bot, acordar-me no meio de tantos gays. Eu estava a tentar ajudar-te, percebes? Segura, anda para cá. Pisga-te aí. Está feito? Prontos. Vazem, vazem. Sniper! Cuidado com a língua! Yeah. Pensei que ia sniper logo um e depois o outro. Foi o que eu tentei fazer, só que o segundo não morreu logo. Pois. O segundo é sempre mais difícil porque ele está em movimento. Oh, desculpa. Já aconteceu noutra vez, que eu lembro. Pois. Olha, ammo pack. Ui! Quando? 2, por isso, quem precisa? Eu não preciso, tenho 83,57. Ah, eu dava jeito 1. Então. Só porque só tenho 4, 3 balas de sniper. Yeah, pois é. Ok. Toma cool. Peraí. O Bishop tem 53,43. Mas tu só podes usar a aviação. Usa no bot. Onde é que está o bot? Anda cá, ou ali aqui, shop. Está quieto, pá! Prontos. O reito mexe-se e o gajo anda-lhe sempre a cheirar as pernas. Não, eu estava quieto, ele foi só marcar o terminal. Eu ainda tenho 35 balas na minha que está a 10% e tenho 93% na outra, por isso tranquilo. Isso. Se não, em último caso, eu vou lá martelada a toda a gente, meu. Não sei o que é. Com sticks.
Ou isso, ou bold glow stick mesmo. Grande ambiente aqui embaixo. Está aqui uma portinha, gente. Posso abrir? Se não houver mais nada, não há. Vou ver que não. Dá seguimento. Esta porta é Z95B. É aqui embaixo? Não, é aqui em cima. É em cima? É. Ok. Podemos as escadas, pá. Pode-se mesmo. Ah, está aqui, estão aqui, estão aqui. Lanternas. Ela. Eu ouvi movimento. Sim. Do lado esquerdo, 95 é. Sim. Vamos ver se aqui há alguma coisa para apanhar a gente. Ou não, a gente já esteve aqui. Ou não, não, não teve nada. Uma escadinha. Yeah, escadinha para cima também. Uma porta. Medkit nem vê-lo. Não, eles estão no outro mapa, os medkits. Queres abrir essa para espreitar? Pá, vamos ter que nos decidir. Tem aqui esta que não estava trancada. Ok, esta tem gajos. Tem? Mesmo aqui à porta. Não tem. Tem gajos, mas somos nós. Ui. Onde é que é? Já ias fazer as neiras. Olhem aqui esta porta, onde eu estou. É, yeah, está bom. Vou puxar esta. aqui não tem gajos, somos nós. E ele ao teu lado. Porque eu pensava que estavas no gozo. Eu nunca brinco em situações sim, sim. De alto risco. É na missão, meu filho. Olha, vocês não vão gostar desta porta aqui atrás de mim. Esta? Sim. Foi não. Ainda. Está aqui, está. Está. Vocês querem bem. Boas notícias? Medkit. Não, coisa. O Melter. Coloque o Melter. Que desilusão. Até o jogo mesmo a foder um gajo. Ah, podemos trazer o Lock Melter para este. Essa aí. Essa. Que caralho. Ali uma porta do lado esquerdo. Cuidado que eu vou abrir esta para espreitar. Não. Bicho. Não, não tem, só somos nós. O bicho está a correr, cara. Uma queixa. Range flashlight. Era mesmo isso que estávamos a precisar. Mesmo. Nós estivemos aqui já, caralho. Aqui. Aqui tem bicho. O Bishop estava a apontar para aí, não estava? Olha, 95A, está aqui uma porta. Conseguem ver alguma cena? Alguém tem luzes verdes?
Eu vou tirar uns. Um para ali. Eu acho que eles estão por cima de nós. Já. Bem. E. Está aí um? Não, acho que está para aqui um. Está-se está ali um. Está no canto. Cuidado que ele está-se a espumar todo. Porra, tive que matar este que estava com uma comichão numa vista. É que a minha beira também tem cagas. Por isso que um gajo, antes de jogar este jogo, eles pedem para tu aceitares os termos e responsabilidades de tudo e mais alguma coisa. Porque eles já sabem que há uma grande probabilidade de tu morreres na vida real de ataque cardíaco. A jogar isto. Não faz sentido ir para esta porta. Aqui, gajos. Aqui só está um. Vou matar este gajo. Porra, meu, não há nada aqui em cima, meu. Aqui um armário. Está para. Aqui medkit, gente. André. Com 4. Três. Ora. Olha, vai um para cada um. Tem aqui 2 portas cá em cima. Faz assim, ó Jardim. Usa 2 no bot. Eu não preciso. Precisas, mano? Não, usa 2 no bot, sabes porquê? Porque se um de nós tombar, o bot pode ir lá ressuscitar sem levar dano. Sim, Skull, mas a gente precisa de ti vivo, não é mesmo? Não faz sentido. É que a 20 levas uma caixa. Pois, eu guardo este para ti. A gente precisa da mesma. Que tu ajudes, tens, pode ser invulnerável, mas a gente precisa da tua força, do teu pensar, atrofiar. É que há o panisco que se quer. A lágrima no canto do olho do boneco dele. Afinal, eles gostem de mim. Onde é que está o Skull, meu? Está tão longe aquele gajo. Abusos. Nunca mais encontrar. Nunca. Aqui é a cão. Não tem mais o que fazer. Já são 7:37. Iiii. Essa aula está fixe. É? Está bonita. Era a sala. Mas ainda falta ver 2 portas lá em cima. Uma delas que eu tinha aberto tinha montes de gajos. Bora lá. Evil 3 também. Valeu. Essa de nível 3 salva o jogo? Não. Ok. Acho que salva não tem. Não tem combate nível. Normalmente. Bem, e esta? Foi esta que tu abriste? Epá, já me lembro. Não, espera, esta ainda não é aqui. Nós temos ali uma, que é esta que está no mapa.
temos que ir antes de abrir as cenas? Tem. E yeah, é que temos que ir, mas espera aí. Exato. Tem outra lá em cima. Onde é que agora estou perdido? Nós temos que ir ali em baixo. Nós temos que ir ali em baixo. Não, tem outras portas lá em cima. Só que eu já não me lembro como é que... É deste lado. Mas não é em baixo, é em cima. É em cima? Ah. Sinceramente, agora estou perdido. Abrimos tantas portas. Mas foi, meu... Tem ali uma em baixo, não é? Que é que tu falaste? Ok. Eu acho que encontro... Ah não, esta ainda está trancada. Que é a 95E. Está trancada, mas vai para uma zona vazia. É isso. Ah. Temos que abrir esta. Pois. Acho eu. Está. Bora. Abre isso. Bora. Go, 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 go! Olha um bigalhão logo. Diz aí logo a tua amiga. Fecha a porta? Não, temos que o matar. Temos que o matar. É só um sozinho. Tem outro lá em cima. Sim, mas a gente limpar este... Olha, consegues de ângulo matar os dois com um tiro só? Isso era top. Pá, como é que vocês querem fazer? Pancada ou pancada. Sniper? Pancada, na boa. Yeah. Eu dou o primeiro e depois martelo o gajo. Yeah. Está-se bem? Game só meter em posição. Eu já estou. Ora, Nesta aqui não tentem atacar a cabeça, tipo, ataque. É corpo não. Mesmo. Yeah. É. Pronto, quando ele encolher eu começo a... Ok. Vai, já puxaste, já puxei. Ganho! Já puxei. Tá. Mas... Eu pelo okay. Sempre ao não, dei-lhe duas vezes. Eu também. Yeah, é. Só para ter a certeza que ele não estava mais. Não é, sabe-se lá, podia ter andado a ver muito Resident Evil. Yeah. Ok, a malta, aqui não há mesmo nada. Temos que ir para cima para matar esse gajo. Pois, é onde está o grandinho. Não vale a pena mesmo. Oh, maravilha. Yay. Já estou a ir para cima. Ricardo, anda até comigo. Que é para levar um refill. More work. Oh, my God. O resto está-se a mexer. Fazemos igual, pancada na cabeça. Yeah. Yeah. Deixa eu ver se há aqui alguma coisa deste lado. Não. Não há mesmo. Queridas, quando vocês quiserem, avisem-me que eu dou pimba na bochecha. Adicionar-me. Eu já estou. Vai ser igual. Sim. Eu também já estou. Pronto. Fazer o mesmo. Dá-lhe no braço. Eu vou puxar. Mas dá-lhe no braço, Dani. Eu dou-lhe na barriga. Opa. Estou a puxar. Macado. Vi, eu para além da pancada dei-lhe um pontapé e ele caiu das escadas. Isto não há mesmo nadinha aqui, meu. Foda-se. Já apanhámos a cena. Já? É. Então podemos ir embora. É. Open the... Pick up.
We carry the detonator to the depressor in zone 96. Use information in the environment to find zone 96. Já temos que ir à zona 96. Pá, era bom a gente passar num sítio onde desse para gravar. Infelizmente temos mesmo que ir àquela porta ali. Não temos mesmo mais nenhuma opção, gente. Eu estou a ver no mapa. Está tudo aberto, menos aquela porta. Eu, infelizmente, aqui a nada tenho que sair. Bem, como é que é? Vamos lá? Bora. Tem que ser. Yeah. É para trás, não é? Já nem sei, não. É esta aqui. É. Esta porta grande, linda, maravilhosa. Mas é que estou. Bem, temos por aqui tudo. É, fechar portas. Ora, eu vou pôr a minha sentry mesmo virada para aí. É, eles vão subir aqui estas escadas ao vir de cima. Portanto, vou ter que meter aqui a minha sentry. É, cuidado que eles podem vir aqui por baixo também. Precisamos da sentry do bot aonde? Espera aí, deixa eu ver isto. Portanto, tens uma aqui, não é? Ah, se calhar aqui em cima. No caso deles virem à volta. Mas aqui aí olhar já... para ali. Mas aí estás. Se eles não vierem, não. Como é que é de explicar? É preferível as sentries estarem aqui perto. Mas a cena é que tu não sabes, imagina, eles provavelmente vêm desta porta aqui. Sim, e não é melhor teres a sentry aqui a defender onde está esta? Não, porque eles não vão atacar a sentry. Tipo, nós. Tu só queres garantir que tens os pontos cobertos. Pois nós podemos mover-nos e até podemos surgir para a frente de uma sentry. Então. Cheira-me que eles vão arrebentar esta porta. 40, 46, 56. É que tem aqui esta porta onde eu estou. Que eles podem vir por esta porta também, não é? Mete aqui, cara. Achas, então? Onde tens Sim. aqui as tuas minas? Sim, mete no canto onde tu estás. É. Okay. O Daniel, onde é que meteu a dele? Eu vou pôr a minha neste canto. A apontar para aqui, para esta entrada, que vem do lado de baixo. E a do lado esquerdo? Ah, tem esta aqui, ok. Porque eu acredito mais que eles venham... Tenta cobrir as duas zonas, oh Dani. Não apanha por causa da merda dos caixotes, o ângulo é muito grande, já tentei. A ver, se eu puser aqui, apanha só um bocadinho de cada. Ok. Ou seja... Ah, mas não é mau, porque se eles... Não. Terem... Pois. Tipo, um fica aqui mais ou menos a defender este, a beira deste caixote, eles vão ter que se meter por aqui. E depois, se tiveres problemas, tá, foges para aqui. O ideal é ficar então... aqui no canto mesmo. Eu, faz Sim. Não, não é assim. Só... É, fico aqui e cubro ali o canto da escada. Não vais conseguir porque tens de fazer o scan. Vais ter que andar sempre em movimentos. Não, estou a dizer depois de fazer o scan. Sim, sim. Yeah. Dani, mas não queres cobrir mais aqui à esquerda?
Porque os que vierem daqui a gente pode disparar para eles. Eu vou minar esta zona. É a mesma missão, subnormal. Também só tenho duas minas agora. Mas hoje vai ser... vai ser hardcore, não? E tá... Alright! Alguém tem? Não. Okay. Eu ia dizer, alright, vai a um terminal e faz hack para teres mais minas. Yeah. Agora dava mesmo aí. Pronto, está feito. Bora lá morrer. Só ver uma cena, peraí. Ok, e se calhar vamos ser mandados aqui para baixo. Pois vamos. Não é? Yeah. Mas aqui não há gajos, eles vêm até com a gente. Passam Sim. ali pela Pá. Zona das Sentries. A gente tenta defender. Pois. É o que for. É yeah. isso. Siga. É o que for. Abre isso. Vou mandar uns glow sticks. Um gajo tem um bocadinho de luz. Yeah. Tal. Ora. Ora. Abre isso. Sigam a bússola, não se esqueçam. Oh, listen to that. Apparently, a shot rolling our way. Então eles. Oh, eles vêm de lá de cima, estás a ver? Ainda bem. Espera aí, que ainda tem mais um security aqui. Eu já estou num. Ok, eu já estou no outro. Já está? O que é que faltou? Ah, tem aqui outro. É eu já estou a correr. Yeah. Ih, caralho! Vamos! Ei, foi mesmo lá para cima, meu. Aqui, já estou lá. Yeah. Consegues? Consigo. Já está quase. Tudo só ajudar. Já está. Opa! Salta! Eu saltei. Olha, eu também saltei. Que salixo. Foda-se. Vou só mandar uns glow sticks, que não se consegue ver nada. Aquela sentinela, coitada. Vai ficar vazia. Olha. É? Acho que está. É. Yeah. Mas esta aquela... sentinela ficou sem bolas. Aquela lá em cima fez o serviço todo. Yeah. Ainda tem bolas. Ainda tem? Mas tem poucas. Olha a ver que até que tem. Bem, ó Gaito. Eu e tu vínhamos a subir as escadas. Olha, foi mesmo, meu. Eu e o Daniel quase aqui em cima. Parecia aquela cena do Alien 2, quando sim, ele abre a, quando ele abre a cena do teto. Sim, sim. Eu tanto lugar. Eu comecei a disparar e a descer logo. Respirem. Respirem. E agora respirem que estamos numa parte final, pá. Porra, a ver se a gente consegue, meu. Estão prontos? Espera aí, estou só a apanhar aqui as minas. As minas. Jesus, gente, que mundo. Bem, eu estou 10-38. Eu tenho 31 de vida. Ei! Hey! Oh, what the? Get away from him! What do you? Oh, what the? You guys need to watch out. There's something out there. It's something new. I was gonna move Maddox. I tried to do the right thing by him, but there was something there. I haven't seen anything like it before. It was standing over Maddox's body like it was a fresh kill. I was gonna do something, but then it just disappeared. Okay. Right in front of me. Estão ali três gajos juntos. I don't know where it went or what it was, but
Pode ter a... Nice. Ooh, watch the shadows. Schaefer out. Ok, vai aparecer um monstro novo. Pois bem. Mita not like it. Já havia uns monstros novos no, na season anterior. Opa, eu sou apologista de uma coisa. A gente, aí na entrada, eu deixo a minha sentry, damos um tiro num e fugimos para trás. Se houver algum gajo escondido nas sombras, vem junto. Espera aí, mas temos ali uma security door lá em baixo. Às tantas, deve ser... Tem. Deve ser, tipo... checkpoint. Yeah, a gente é capaz de safar neste. Yeah. É que o melhor era matar aquele gajo da frente, primeiro. Temos três aqui e depois temos outros três lá em baixo. Oh, Ricardo, consegues matar o pequenino que está ali à frente? Qual pequenino, meu? Temos três aqui. Tens três, não é? Mas o que está mais do outro lado? Ah, sim. Consegui. Matas esse? Sim. Eu preciso de pula aqui para matar o outro. Eu estou encostado ao lado direito. Opa, matamos todos então. Espera aí. Estás a ver? Cuidado que ele está a surgir. É sim, eu sei. Daniel, ficas com o pequenino ou com o grande? Posso ficar com o grande se quiser. Oh não, eu fico com o pequeno porque dá mais jeito às tantas a mim dar-lhe na cabeça do que a ti. Mas olha que está na tua frente o grande. Deixa-me meter-te mais para o lado. Sim, não há stress, não há stress. Eu antes de bater afasto-me. Quanto tempo para puxar? Que é para eu ter a certeza que estou a puxar na altura certa. Pronto, então eu conto até 3 e digo ao fim da terceira, digo puxa e toda a gente puxa. É isso. Ok? Sim. Ora, 1, 2, 3, puxa. Tá. Já foi. Perfeito. Pronto, e agora é o mesmo para 3 aqui. Eu acho que este grande quase que dá para matar sem o outro acordar. É. Ah, sim, mas é, vai um para cada um. Não apanha esta cena no chão? Ah, está ali um ao fundo, um quarto. Sim, um do lado esquerdo. Yeah. Deixem-me posicionar-me para este. Taco, Camilo. Eu já estou posicionado neste. Eu já estou aqui. Pronto, já estou pronto. Tá. É a mesma história? É a mesma cena, é melhor. Ora, 1, 2, 3, puxa. Tá. Cuidado. Com a esquerda, não se mexe. Está-se a espumar, mas não acordou. Isso. Haha, o artefacto é meu. Será que há alguma coisa lá em cima? Esta porta não abre, tem erro. Ok, há mais gajos cá para cima. Yeah. Ui, tem aqui um gajo. Só fazer recon. Tem aqui um gajo. Mata. Eu já matei o gajo daqui. Alguém quer um refill, qualquer coisa? Pack? Temos aqui uma data de coisas, meu. Um tool refill. Quem quer o tool refill? Vamos já ver. Ah, a mim dava jeito, mas enche o bishop, que ele só tem 17%. Só tem. Olha, amo. Gente, ele achou o bishop, oh, Dani. Ah, ele não para quieto. Tem amo e tem vida, gente. Tem vida. Para quieto, bishop! Espera bem, deixa-me ver os meus colegas. 20%. É que esse é para um granejo. Olha, eu preciso de uma. Depois preciso do reito. Ok. Ei! Ok. Era só um. Sorry, Rui. Só tinha um. Não vou. Tens aqui esse aí para um granejo. Pá, aqui qualquer coisa que não está bem.
É, vamos ter que derrotar aqui o... o gajo. Bem, vamos então à porta. Espera aí. Ah não, a porta não abre, pois é. A porta não está a abrir. Ela tem erro. Já apanharam tudo, certo? Já. Ok. Agora, o bote... estava a dizer qualquer coisa, não é? A gente tem que fazer. Eu tenho que olhar uma cena primeiro. Não sei se está nesta zona. Estamos em que Ai. Zona? É a zona 96, não é? Pronto, então deve estar para aqui. É. Não se esqueçam que pode andar para aí um gajo novo. Nas sombras. Pá, não me aparece Bem, nada para apanhar. Está ali a cena verde porque é lá para trás. A cena que deixámos para trás. Isso é para quê? Vai ser para meter em algum sítio, mas para já ainda não sei como é que é. Open the neonate HSU at Hydrot Stasis Depressurizer. Find Pressurizer inside Zone 96. Portanto, uh-huh. Nós estamos. 85. A zona 96. Aqui. Malta, onde estávamos a matar os gigantescos, olha, 96. É. É. E passámos pela área, então, sim, e não apanhamos. Sim, temos que ir para trás, gente. Aquela salinha pequena ao lado esquerdo, quando abrem o mapa, é a 96. Aqui deste lado, do lado esquerdo. Portanto, será que dá para passar por aí? Acho que dá. A gente limpou tudo, não é? É, nós temos de ir para a zona 96. Esta é 95C. Pois, mas a zona 96, se forem ver no mapa, ora vão ao mapa. 96 é esta zona pequenina, 96 é. Uhum. Ou seja, agora tenho que descer aqui. Aqui diz 95. Oh, afinal é 95, não é? Parece. Esquece, meu. Estava a ver mal. Estou a ficar vesco. Ora... eu aproveitava para buscar a cena lá atrás. Já. Yeah. Parece que uma pessoa perde-se, meu. Esta zona... vamos mandar todos juntos, senão perdemos. Porra mesmo. Vamos todos morrer, meu. É sim, mas já passámos N, atenção. Já passámos N. Agora convinha a gente encontrar uma área para gravar, não é? Bem. Eu vou seguir porque eu não sei para onde é que eu tenho que ir. Senão depois na próxima tem que se fazer isto tudo outra vez. É só save point, não grava mesmo, Daniel. Yeah, é só na sessão. Isso quando não bazares... Isso, não? Não, consegue, consegue. É para subir? Sobe as escadinhas. E agora? Onde é que é? Esqueci-me.
cima. É onde a gente veio. Posso vir para aqui? Pesa essa merda, não é? É um cansativo, cansativo. Achas que tem alguma coisa a ver por aqui? Deixa-me pousar isto. E yeah, este é o Neonate. Tem que se meter em numa zona qualquer. Portanto, se isto for a zona 96, uhum, pode ser aqui. Eu tenho que meter alguma coisa lá em cima. Um laboratório. Malta, preparem-se que eu vou morrer. Ó, vês? Já está a dizer. Eu cheguei e está a dizer para pôr em algum sítio. Será que tens que meter isso naquela treta laranja que a gente tinha ao pé de uma porta? Tem que ser aqui. Quase certeza. Eu não sei aonde. Se aqui for a zona 96. Aqui no meio. Não tenho spot. Oh, peraí, tenho. Pois. Estão preparados? Sim. Vamos ter. Não vai acontecer nada. Warning. Ok. Ei! Olha! Ui, a gente! Ui! Olha, já não tenho balas. Está um dentro. Já está. Tem um security atrás de ti. Pai, eu vou apanhar o neonate e vou fugir para aí. Pois. Que caralho. Ah, estes gajos, vocês têm que me dar cobra, que é para passar aqui. Já foi? All cover. Vai, eu tenho uma bala. Oh, isto tem class 1 alarm. Mas a gente tem que ir ali dentro. Ou extraction point. Pois, vamos ter que ativar isto. Ah, vou ativar, que se lixe. Tens yeah. Medkit ou algo assim, não? Quem, eu? Ninguém não, tem, para tenho foco e pele. Ora. Pá, que saleiro. Oh, great. We woke up the whole family. Rápido. Tem que estar aqui no círculo. Já. Yeah. Quem está fora? Ninguém. Oh, meu. Mendel! Acompanhe o círculo. Calma. Pá, o scan está a 51. Tão bem. Okay.
Ah, isso é muito difícil, meu. Fogo. Não tinha balas, meu. Não dava hipótese. Espetáculo, meu. Temos de posicionar as cenas, as sentries em diferentes áreas. Yeah, antes não... de ativar a... Yeah. Não, tenho é que trazer a Sentry comigo. Na mão. Eu não sabia sequer que isto ia acontecer, meu. Bem. Pá, queres eu continuar? Eu ainda continuo. Fazer. Só um segundinho, só um segundinho. Eu continuo. Oh, Rui. É. Oh. Esses gajos são tão chatos, mano. Depois o problema é a gente não tem balas nem nada, é uma merda. Ao menos tentamos. O que checkpoint é aqui? Ainda temos muitos para fazer. Pois é. Yeah. É assim. Pode tentar no outro dia, bro. Podemos sentar na outra altura, também não há stress. É. Já fizemos muito. Já tivemos aqui a batalhar de caralho, fogo. Né? Estás-me a ouvir? Estou a ouvir. Estou a dizer, foi pena vocês terem arrancado já, porque eu vou ter que vazar daqui a nada. Não faz mal. A tocar a campainha. Já agora vaza para a gente ver se isto fica como bot. A gente também vai sair. Já tivemos aqui a fazer uma... jogaço, caralho. Por isso... É pena a gente depois não continuar daqui e daqui. Mas yeah. Pronto. Ora sai para ver se isso fica como bot. Ora. Já agora para a gente fazer este teste antes de acabarmos o nosso jogo. Já basei. Ok. O bot desapareceu e ficou aqui o bot, exatamente. Aparece um bot. Pronto, correr. Deixa, é para a gente saber. Porreiraço. Yeah. Dá-me só um minutinho também. Bem, maltinha. Nós vamos concluir aqui a nossa live visita. Pá, já foi muito, não conseguimos passar. Vamos tentar para a próxima. E temos que descansar um bocadinho, senão não pode ser. Amanhã é dia de trabalho. Bah, maltinha, até à próxima live. Tudo bom, obrigado por terem estado aí. E na próxima a gente tenta passar isto. Bah, tchau. Shut your noise.